Devido à agenda do nosso convidado. Exatamente. Ilustríssimo convidado. Ilustrérrimo. Hoje. Ele poderia ser um embaixador do Brasil em qualquer. <laughs> qualquer país. No Egito. Podia dia Bélgica. No... Bélgica, porra. E a Suíça? Também é ser legal. Imagina um embaixador Ele desse. É na uma Suíça. embaixada sentadinha com aqueles carros bonitos. Consulado. Consulado. Hã? Que beleza, hein? Maravilha. Começando mais um, então. Já peço o seu like. Já peço para que você siga o canal. Curta, compartilhe, dê o um joinha, inscreva-se, por favor. Porque caso... Ah. Olha aí, ó. Hoje com convidado especial. Hoje tem que caprichar, hein, Bolo? O convidado exige. Mas hoje eu estou no espírito natalino. Ah, nem fudendo. É, vai eu ser pensei uma... que... Vou... Não, eu queria radical. Não, cola. vai ser mais ou menos de leve. De leve? É o Natal, tá aí, vamos Mas lá. Lá. o Skylab tá aqui. O Skylab é aquela Skylab coisa... é pô, outro nível de... É de, intenso. caracateca, velho. Se você der ah. um dislike, hum. não se inscrever no canal, nem do ah. Discord, nada. O que, que vai acontecer, Boletão? Bom, você está indo no seu carro, aquele carro meio zoado, né? Mas tá indo fazer compras natalinas, vai adiantar as coisas, né? E tá você, a sogra, dois filhos tal, a sogra um pouco acima do peso, meio gorditinha. O que acontece? Tá ali na, na via expressa, oitentinha, noventinha, pá, furo o pneu do carro. Eita que parada. Pneu fura... Pneu furou, acendo o farol. Que, é, pneu furou, acendo farol. Já dizia Tim Maia. Aí você vai dando aquela encostada, parou. Falou, pô, escapei de um acidente. Pô, vou descer, o que eu vou fazer? Trocar o pneu. Puta saca, aquele calor, filha da puta. Você para <laughs> no acostamento ali, engata o macaco, começa a levantar o carro. <laughs> Levantou o carro, se posiciona para trocar o pneu, o que acontece? O que? O macaco escapa ai, macaco escapa o carro cai em cima da tua perna, tua perna já dobra pra trás, já curupiro. o ossão já sai por pra fora assim da <laughs> coxa, o fêmur <laughs> já, né, aquela desgraça, na sogra sentiu que aconteceu alguma merda, o que a sogra esperta faz? desce, ah. desce pra te acudir, acudir, e que ela dá a volta no carro pra ver você ela vem, vem correndo também, não se liga, vem um caminhão já cata ela, <laughs> certo Caminhão já cata ela, já leva a sogra uns três quilômetros à frente. <laughs> três? Mais ou menos. Mais ou menos. Né? Só raspando no asfalto, o carro comendo pele com osso, com carne. Nessa, os filhos desesperaram. Hum. Também desceram: papai, cadê a vovó? Cadê a vovó? Não, a vovó tá bem, você tá tentando, tentando dar aquela mentira. E você se arrastando com a perna, com o Fêmur pra fora. Uhum. Mas vem os motoqueiros, irmão, já catam o um moleque. Pau! Joga o moleque dentro do rio. <laughs> um já sai voando pra dentro do rio, o outro também vem marcando. O outro montoqueiro dá no outro filho também. Então quer dizer, você vai sair catando um pedaço do filho com um pedaço da sogra. Não vai ter feliz ano não, novo? Não, e vai tentar montar uma pessoa para enterrar, porque não tem. <laughs> então você tenta montar uma pessoa ali pra enterrar. Não tem ano novo, não, não tem, tem Natal, acabou, não tem nada. acabou, desgraçou a família inteira. Por quê? Porque você não se inscreveu no canal e não deu o dislike. Entendeu? Ouviu? Obrigado. Então é isso. Não deu dislike. Não deu dislike. forma pode ser alguma, Nenhuma. né, Bola? Nunca. Nunca. Isso que nós estamos no espírito natalino. <laughs> Nunca deu. Ó, vamos agradecer. Ah, Bola, ontem eu assisti o filme do Mamona Eu as vi assassinas. que você postou, foi é legal pra caramba, né? Vai estar dia 28. Muito legal, viu? Que bacana. Manda um abraço pro Spinello, que é oh, o diretor um do filme. Cara, que filme legal. O cara que faz bem, o Dinho. Bem né? Eu vi e, que você o... postou. Porra! É a cara, o... é a cara. Não, dele. o cara também que faz o Rick Bonadinho também, eu fiquei assustado. Parece o Rick falando. <laughs> que legal, véio. Muito legal. Então, em, em breve nos cinemas aí, o filme Boa. do Amor Assassinas. É mu muito bonito, muito bacana o filme. Muito bem feito. Então, vamos falar da Insider, boleta. Oh, final de ano, né? Insider. Isso. Que ano bom que a gente teve com a Insider. Que ano maravilhoso. Rapaziada. Agradecer sempre a Insider pela parceria. Um ano legal. E não é só que a gente fala, a gente usa, rapaziada. Aqui, ó. A gente usa tudo cueca se eu tô com a cueca, eu tô com a, com a com Eu também tô com a cueca a minha branca. verde hoje. Ó. Eu gosto de cueca branca. Você gosta de cueca o quê? Preta. Você não usa branca? Não. Eu já, porque eu... deixa freada. Ah, é bola. É, não uso. Você fica com freada? De vez em quando, quando dá com a d'água. Dá Nossa bola. Dá eu uma manchada. Não, eu, então, não, eu, não, eu não sei eu o que é isso. Eu não gosto de cueca branca. É? Não curto. Nunca usei. Engraçado. Eu, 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 nem, eu, por, eu, nem por causa da freada eu, eu não acho gosto. que quando eu uso cueca de outra cor, é, dá merda. Apesar que hoje em dia Eu só uso preta. É? É. Então tá. Minhas insiders são todas pretas. A minha é tudo branquinha, ó. Então, rapaziada, é muito Aí. legal, cara. A gente usa, a gente recomenda. Tá aqui, ó. Não é um, não é da boca para fora. É um negócio... Você vai vestir o futuro, cara. O negócio, o tecido é anti-odor. Você não precisa passar. Cara, você vai lavar. Muitas vezes não vai desbotar. É muito legal. É uma praticidade pra tua vida, meu velho. Sabe que eu fico feliz esse é. ano? Porque as pessoas confiaram na Insider, estão aqui e estão voltando. É isso aí. Então a gente está aqui de forma para agradecer a você. Usando o Tica 12. Que, que é inteligente, sabe que é um produto de qualidade, é consumidor da Insider, porque sabe, que entrou na Insider não sai mais, né? Não, nunca mais. Você nunca acostuma mais. a coisa com a Tech T-shirt. É um, é um, a, é um, é, um produto não... tão, tão é, bacana. É muito legal. Você não larga a mão. Ó. Quem comprar ah. até o dia 18, Carica... Até o dia 18... Para cidade de São Paulo, a entrega é garantida até o Natal ou o seu dinheiro de volta. Como é que é? Para a cidade de São Paulo, quem comprar hum. até o dia 18, presente da família, dos amigos, de todo mundo na é Insider, comprou até o dia 18, hum. entrega garantida até o Natal ou o seu dinheiro de volta. Uau! É chique é Insider, não brinca em serviço. É anti-odor, não não, não... não desbota, não pode desbota lavar e, muitas vezes. E desamassa no corpo. É, lavou, pendurou, secou A é tecnologia, corpo, é Insider, tá bom? Visto o futuro, meu velho. Eu uso o Tica 12... Você tem um desconto sensacional, tá bom? Beleza, aproveita Boa. aí. Corre lá, tica não 12. Não não, até o dia 18. Clica no link na descrição, também vai direto é lá pro aí. teu cupom. Boa. E vamos falar também da AproSoja Mato Grosso, Opa. que hoje vamos falar sobre o Estradeiro, né Boletá? O... Vamos falar sobre o Estradeiro, mais um projeto da AproSoja Mato Grosso, que leva informação e conhecimento a população. O estadeiro percorre as rotas de escoamento da produção agrícola do estado e do Brasil. Exato. Tem sempre uma comitiva que passa por rodovias estaduais, federais. Ferrovias e hidrovias. Exatamente. Cara e cara. O objetivo desse projeto, bola, é monitorar as condições das estradas, portos, estações de transporte, de cara. carga, terminais ferroviários. As informações sobre cada trecho são repassadas aos órgãos competentes, tá, boleto? O pessoal roda muito, roda bastante. O estradeiro já percorreu. Muitas extremidades do estado já passaram por vários portos e viram de perto as condições de muitas estradas, tá? Onde tem escoamento de soja, milho, a comitiva do estradeiro está. Está presente ali, não tem para ninguém. Você quer saber mais sobre o projeto e ver a realidade do escoamento de grãos? Vai lá. Fique ligado na ProSoja Mato Grosso, rapaziada. Os resultados estão sempre divulgados. Acesse aí, arroba, Aprosoja MT, mais um trabalho espetacular do pessoal da Aprosoja Mato Grosso. Um abraço a todos os amigos aí, do Mato Grosso, bem, os caras vão monitorando aí a, tudo é, o os caminho, coamentos, tá, legal, tá tudo bem, tá onde tudo tem certinho. três com problema, avisa os órgãos competentes. Não é só caminhão, estrada, é ferrovia, hidrovia, muito bacana, velho. É isso aí. Boa, a ProSoja, tamo junto. Bola, hoje eu tô muito feliz eu de tá estar aqui. Já fala... Você fala que você quer trazer ele há muito tempo. Há muito tempo. É. Desde o começo desse... É verdade. Desse, é verdade. <laughs> desse podcast, a presença ilustre e poeta. E poeta. Poeta, compositor. que mais você é, Sky? Rogério Skylab, hoje aqui. Músico, comp uhum. compositor, ensaísta também. Eu trabalho muito com literatura. Literatura. literatura é verdade. É engraçado, né? Eu estou me lembrando uhum. da primeira vez que eu fui no Pânico. Que vocês dois... Estavam super presentes no time Sim, público, sim, sim, claro. Mas a impressão é que você foi uma das pessoas que me colocou lá no foi? Foco. Foi eu que te levei eu quase. Eu tive essa sensação. E, ele e eu, eu perdi, perdi ele... quase perdi e por o meu pouco, emprego. Ele quase perdi o emprego, sei é, você não, mandou é um. Mas é engraçado que o Emílio, quando me recebeu ali na primeira vez, ele estava meio reticente. Ele estava. Ele, ele não me deu muito pisando espaço. Em ele não, pisando em ovos. Pisando em ovos. Não me deu muito espaço, não. Ele estava com medo. E, e, e vocês eram super presentes. E vocês eram super presentes, né? Bola. Tá muito né, lá e tal. A, agora, na segunda vez, passado alguns anos, eu fui na segunda vez, cara. Fui muito bem recebido lá. Abriram as pernas pra que mim. Que beleza, hein? Entendeu? É, o recebe, me recebeu muito bem, mas cara. Eu, mas mas você vocês falou... dois já não estavam mais lá. Vocês dois já não estavam ah, lá. provavelmente a gente é, não estava lá, lá é. provavelmente. Ah, não, mas vocês é porque lá. assim. O, o Skylab. Que é o que você falou. Quem levou você a primeira vez foi o Carioca. Foi. Eu, é. foi Porque assim, quando eu. Era a época do Ceará. Isso, Isso. A época Ceará. Era do Ceará. É. Perfeito. É, é, assim, em 94, o Rogério vai lembrar disso, provavelmente. Existia um, um fenômeno no Rio de Janeiro de bandas mais ou menos na pegada do Skylab. Que eu lembro que as fitinhas rodavam. Fitinha? Eu né? estudava no centro do Rio e começou um fenômeno chamado. Você vai lembrar disso aí. Zumbi do Mato. Me lembro, me lembro. Me lembro Zumbi do Mato, maior demente do planeta. É, muito maior demente são, do São planeta. muitos meus amigos, até Pô, hoje. Manda um abraço pro Zumbi é, do Mato. O Lois Lancasta, que é o vocalista do Zumbi do Mato, nós estamos fazendo um disco juntos. para você ter uma que ideia legal. de como nós somos amigos, né? Olha, como é que é a música do Zumbi do Mato, eu vou dar algumas poesias para você sacar. É... É, é mais idiota do que eu. Sou Sim. retardado, lesma podre sem cabeça. Zumbi do mato, maior demente do planeta. Boa. Eu sou a ostra intelectual QI de baia é de plástico. Complexo de cabeça de merda. Que anda com duas pernas. Tem 10 imbecis no mundo e eu sou todos eles. Escorro pelas paredes. Que tamanha estu estupidez. Todo campeão de Kung Fu é faixa preta em Daruku. Olha que coisa <laughs> linda! E, <laughs> a, e você escolheu uma música. <laughs> que, pelo amor de Deus, como, Olha a poesia. O, cara, tá uma, a, a você era febre, cara. Você escolheu uma música que quando eu fiz um show, eu participei do show do Zumbi do Mato, é, eu escolhi essa música para cantar é. <laughs> essa música, porque era uma música muito forte, né? É. Tal, tchau, é. Temos que salvar o mico-leão porque ele está em extinção. Cada família tem que ter um mico-leão, com mico -leão. Comico teu, com mico dele, com mico de todo mundo. Olha que coisa linda. <laughs> o mico de todo mundo, é verdade. É, era uma banda... Aí você dá uma salvada. Mas era, é mais ou menos na tua, na tua onda. Assim, essa onda, eu não sei... O que, qual seria a expressão artística desse movimento? É muito bom. Foi Mas muito qual bem, é o... Muito bem lembrado. Tem um nome? Eu acho, eu acho que ali... Não, era um underground de carioca, né? E, e, e se fez muito naquela rua Ceará, que ficava o Garage. O Garage era um lugar muito interessante, que é ali na rua Ceará. Era aqui, um boteco, um pub? Era um... uma rua na Praça da Bandeira, uhum. lá no Rio de Janeiro. É porque eu sou de e São Paulo. É, é domínio. um bairro, Praça da Bandeira. E ali tinha uhum. a rua Ceará, tinha um lugar chamado Garage. Tá. E ali muitas bandas underground tocaram ali. Aí, muito... Só para você ter uma ideia: Los Hermanos, quando começou, Caralho. tocou ali. É, Entendeu? Que legal. É, então era uma banda muito. Era um reduto realmente underground. Tanto que no Rio de Janeiro havia era fragmentado, era fraturado. De um lado, era o Circo Voador, tá. onde todos os vencedores. Sim, <laughs> tu, os era, medalhas. Os medalhas tocavam lá, dos anos 80, tocavam uhum. lá. E, e no outro lado da cidade era o Garage que era tacho. o pessoal. Exatamente. E Entendi. essa banda, Bola, ninguém sabia tocar nada. Como assim não sabia a, a música era... O cara pega o teclado... Meio bagunçada. É, Totalmente, né? É, a, a, é. uma coisa meio... Não, não tem... Não, mas isso é relativo, porque todos eles são grandes músicos. O, o Zé Felipe é um grande baixista, um bom músico. O Luiz Lancaster faz um trabalho atualmente de microtons que é um trabalho maravilhoso. É, o tecladista era muito bom na época. É, tinha o um baterista que era, era uma coisa é, proposital. Rick, era, proposital. era proposital. Era proposital. Era proposital. Parecia que não sabia tocar. Sabe, não. senta na sim, bateria, sim, vai sim. você no baixo. E é meio Entendi. isso. Não, é, mas era proposital e todos eram muito inteligentes. Eram Pô, louco, mas você velho. começou nesse tempo aí, Skyla? Por que? a bola. Você, você nasceu onde, Rogerão? Eu nasci no Rio de Janeiro, mas não nasci na zona sul, como você acha que eu nasci. <laughs> você tem uma cara eu... de menino de Copa. Não, não, Eu nasci no Rio Comprido, cara. O bairro do Rio Comprido. Onde é a prefeitura lá, onde é o Estácio e tal. Ali, não é? perto dali. É. E, e vou te dizer uma coisa: sabe quem frequentava a minha rua? Hum. Você, você Para parecer brincadeira, mas não é. Era o Tim Maia. Caralho. O fazia parte ali. Ali Caralho, tinha um divino, o Bar Divino, ali na Rua do Matoso, que, que quem frequentava ali? Roberto Carlos, Erasmo Carlos, Porra, Jorge Ben, né? todas as pessoas. Cara, era dali, da, da do Rio Comprido, era uma mistura de Tijuca com Estácio. Sim. Não era bem a Tijuca tradicional. É, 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 era uma coisa Entre mais. Entre centro e zona norte. Exatamente. Ali. Então você, desde moleque, então, já convivia cara, com Cara, eu, eu era pequenininho. Eu sempre fui apaixonado por futebol, né? Uhum. Então eu, eu pequenininho, na minha casa, jogando bola. E aí, às vezes, Não, eu não parece bola. que você ah, jogava ah, bola bem. Joga bola <laughs> pra caralho. Não, não, não. O <laughs> cara, cara, minha segunda casa. joga bola. <laughs> o cara, minha segunda casa era o Baracanã. Cara. É mesmo. Fala, não, é, mas você queria sim. ser jogador, então, no começo. Mas você não parece que leva muito jeito pra bola. Eu queria ser jogador. E aí, eu jogava bola, assim. É, às vezes eu jogava Eu era tão apaixonado por futebol que eu jogava sozinho futebol. Então a parede era o, outro Sim, jogador. Batia, voltava. Era, era o outro jogador. E eu fazia o barulho da torcida. É, Aquele negócio é maravilhoso. Vibrava. Aí passa pela, pelo portão da minha casa e fala assim: Roger, Roger. Quem era? Era o Timaya. Caralho. Alô. O Timaya frequentava a rua da minha casa. E era muito amigo do meu primo, porque meu, meu primo era mais velho. Né? Uhum. Eu, era, eu era pequenininho. O Timaya já era um cara. né? Eu me lembro o Timaya um dia falou: Roger, aí, ó. Vai ver hoje o Roberto Carlos, eu vou estar no Roberto Carlos. Caralho. Eu era, eu era novinho, cara. Uhum. Eu tinha o quê? Eu tinha seis, seis anos, sete mas anos. Mas até então eu não queria nem saber de música, né? o negócio não, era futebol. Nem pensava nisso, o negócio tá. era futebol, né, cara? Eu era apaixonado pelo Fluminense, né, cara? Meu pai ficava puto comigo, porque eu ficava <laughs> enchendo o saco dele para nem levar o Maracanã para ver os jogos do, Você do Maracanã. Você queria o que queria? É, mas eu sou ligado ao Rio de Janeiro, meu amigo. Tinha almofadinha? O quê? Você tinha uma almofadinha? Não, aquela almofadinha. É, porque quando eu, era, eu ia pro Maracanã com meu pai, a gente Achei tinha almofadinha pra a gente levava a almofadinha. Não, eu, eu vou... sentava no cimento. É, porque é duro, o é Maracanã que... não tinha cadeira, aí você é, tinha que levar a sua almofadinha. Eu tinha de viado, né? Eu é. ia de arquibancada. Meu. Eu ia de arquibancada. <laughs> meu pai tinha almofada, eu a gente também. levava a nossa almofadinha. Eu sentava naquela almofada. do Botafogo, a não, almofadinha. Não, bem, mas eu levava era... Radinho. Bandeira. Ah, Uma bandeira, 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 é. bandeira Fluminense. Pode arroz? É, pode arroz, cara. Eu é. frequentava... Então, nessa época, cara, sabe o que, que era? Porra, escola de samba, cara. É, cara, você tá no Reduto ali, né? Ali no Reduto. Praça 11 ali, né? Estácio. Era é. eu... eu nunca mais vou me esquecer. As pessoas acham que é brincadeira, mas que eu sempre uhum. conto isso. Eu, eu criança mesmo, bola. Eu tinha sete anos, novinho, e tô ouvindo... Era do carnaval. Eu tô ouvindo o cara tocando violão, Cantando a música da mangueira, é, O Mundo Encantado de Monteiro Lobato. Sabe quem estava cantando, tocando violão na casa ao lado, que era uma casa de cômodos, uma casa de gente fodida uhum. e tal. Era o Tim Maia, cara, cantando no violão. Tá aqui, é, curtiço, Timaia. Tipo cara, eu nunca disso. mais vou me esquecer Pô, isso. De manhã cedo, mesmo. a mangueira devia ter sido desfilado no dia anterior e ele lá cantando. Porque nessa época conhecíamos. Ah, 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 os samba das escolas hoje não, né? É, hoje ninguém né? sabe, é, sabe porra nenhuma. Antigamente Mas, era rica. Era era sabia é tudo, né, sabia, sabia. Então, cara, esse era o reduto: era futebol, Rio Comprido, timaia Maia e samba enredo. É isso. Essa era a minha Mas ideia, você levou algum não tombo de bicicleta pra dar uma desordenada? O que houve que com você? Mas por quê? Por que porra, sua loucura, meu irmão. Parece que ele tomou ah, um tombo de bike, anda em moto, e voltou diferente. <laughs> Caralho. A gente, <laughs> andava, a gente Nessa época a gente andava muito de carreta. Sabe, carreta? Carreta é um carro que a gente pegava a bilha. Botava ah. em cada. Carrinho de rolimã? É, carrinho de rolimã. Aqui a gente chama de é, carrinho de rolimã. É, lá, como é, chamava? É, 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 carrinho, carreta. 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 É, carrinho de rolimã, então, carrinho. E tinha uma ladeira na rua, então a gente Pô, ia pra ladeira e descia. Arregaçado, assim, né? É muito legal machucar o dedo era gostoso Mas que cara né? você era cercado por só cara fudido é, Não, para, caralho, parali, é Eu para de paralepipedo pô quanta pelada na rua que a gente jogava cara é, quanta é. pelada na é rua um outro tempo jogava, né Skyler eu, eu, eu jogava um bola na tempo. rua E o Timaya era da turma da pesada meu era mais velho claro uh -huh. que eu e era do time da eu, turma eu, da, eu, da pesada em que relação a da Marofa da pesada, tá. pesada tá sabe é. É. Entendi. Mas como é que você desenvolveu o teu estilo musical? Do, do, Por do, que, seu, que você foi do parar do futebol para música, caralho? Como é que ah, você pegou eu, essa O cara, eu comecei na música tarde. É. Diferentemente da geração dos anos 80 do tá. rock brasileiro, que começava tudo novinho, né? Tudo novinho, o verdade. Cazuz, Barão Vermelho, tudo novinho. Tudo eu Não, cara, eu custei, a, eu custei a entrar na música, entendeu? É, eu já fazia faculdade de letras né, e tal, e. Enfim, eu entrei na música com quase 30 anos de idade. Caraca! Né? Isso é ruim, isso é bom. O, a coisa ruim é porque você já fica muito velho, né? Com o é. tempo, você fica logo velho. E, e o bom é que você entra já maduro, né? Eu, quando ouço até hoje o meu primeiro disco, eu fico orgulhoso, cara. Eu, eu vejo que ali tem um trabalho maduro. Não é um trabalho de criança, né? Ah, Sei que, que, que a mente que muda muito, né? De adolescente é, é, né? Para para maturidade, é, exatamente. né? Exatamente. Então, comecei muito tarde na música. Mas né, você estudou cara? música quando era pequena? Não, eu estudava muito filosofia, literatura. Eu, era, eu formei em filosofia. Era o que você gostava também. Eu gostava. Não pensava em fazer música. É, é... O problema é a MPB, sabe? Eu, eu digo, Bola, que quando eu escrevo minha música no ECAD, eu escrevo minha música no ECAD uhum. né? e, uh -huh. e, e tem um item lá. É, defina o teu tipo de música. O teu estilo. E aí tem uma, uma relação enorme, né? É samba, para eu, eu sempre eu sempre entendeu? Porque foi na MPB que Eu nasci. eu e foi contra a MPB que eu me insurgi. Então, é ali no terreno, é no terreno da MPB que eu me situo. Sabe? Você é um discurso... Outro dia eu vi você conversando aqui com o Regis, e com o vinheteiro uhum. e, e fiquei impressionado com o conhecimento até teu que você mostrava ali do pop americano você o pop americano? o Regis também falando do pop americano né? eu ficava porque eu, o, o meu terreno não é esse né uhum. o, meu, o meu terreno é, é outra é MPB mas o meu é terreno o meu terreno assim a coisa que eu mais eu amo música eu ouço sempre mas a música que eu mais ouço a é que eu mais consumo e que eu mais me interessei foi a MPB também é. eu eu até na facu eu fiz cultura brasileira eu gosto muito da, da dessa dessa como é que eu posso dizer das musicalidades do Brasil né da, dos estilos musicais das diferenças né e eu curto muito muito música brasileira muito muito assim muito, é. muito. de MPB eu entendo. tanto que eu escrevi um livro agora chamado a melodia trágica lancei agora em São Paulo ah, legal. que justamente eu falo da MPB do A melodia atrás vai ter um cara é. de onde você morava que para mim é. É, um, é, um, é uma preciosidade do Brasil. Sim, Luiz Melodia, adoro sim, esse cara, sim, sim. porra. Melodia é de Maia, né? Todos são grandes é, modos, né? É. Mas eu tô Todos falando são... mais dali da que tem é local, mesmo É o estácio é. o Luiz Melodia para mim é do Morro São Carlos, é. né? Morro São Carlos. É o um cara, é. cara que é quem puder aprender, porque ouvir é um condicionamento, né, Skylab É, é, um, exercício. é, um, exercício. é um exercício. Agora eu gosto do nome das suas canções. Não, dele é muito, muito, muito gênio. Eu gêmeo. curto. Olha aqui, ó. Primeiro sucesso, eu acho que foi Matador de Passarinho. Exato. Que foi no, no jogo que você lançou. Foi. Né? Eu chupo o meu pau. Bom, esse é bom. Não, eu chupo o meu pau. O que, ah, que é o um chupo o meu pau? Eu chupo o meu pau. É o seguinte, são é. músicos que você tem que falar rápido. Eu chupo meu pau, o seu pau não, jogo meu pau, o pau é seu não, o pau é meu. Se fosse fácil chupar o pau é pra cada um chupar o seu, chupo meu pau, chupo seu pau não, jogo meu pau, o pau é seu não, o pau é meu! Entende? E é uma você coisa rápida. Você nem consegue entender. Entender, perfeito. Eu me mato, eu te mato, não, eu me mato, a morte é sua, não, a morte é minha. Se fosse fácil se matar, todo mundo morria. Eu me mato, eu te mato, não, eu me mato, a morte é sua, não, a morte é minha! <laughs> e é uma coisa assim rápida, né? Claro! Eu me droga, eu te drogo? Não, eu me droga, droga é sua? Não, a droga é minha. Se fosse fácil se drogar, que não se drogaria. Eu me droga, eu te drogo? Não, eu me droga, droga é sua? Não, a droga é minha. Caraca, tem que ser, você, você, você tem, tem que, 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 que ser. falar rápido, é. Rápido. Boa. E, e essa música é a O Meu Pau Fica Duro. Eu adoro. O Meu Pau Fica Duro... É linda essa o música. O Meu Pau Fica Duro, é, música, eu adoro. Pô, a musicalmente é bonita. <laughs> Maravilhosa. Né? Você gravou numa estação ali no, no Galpão, né? O clipe. <laughs> ah, sim. Isso foi depois. Eu gravei um clipezinho Porra, é, é... Lá, lá em Curitiba. foi. Foi no... É dessa é. música. Não, dessa o Meu música, Pau Fica Duro música. é demais, cara. É. O meu pau fica duro. E, e vou te vou falar, surpresa. O meu, ah. pau duro, o meu pau fica duro é a música. Você sabe que eu tenho um, um, uma, uma discografia extensa, Sim. um repertório imenso, né? É, é, o meu pau fica duro é a música que tem mais quantidade de views. Caralho! É o teu é uma, hit. Eu diria que é pela quantidade Pela de... pelo consumo. Pela ah, mas de... é linda. Canta um pedaço aí pro Bola ouvir. Doutor, me explica, porque aqui, às vezes, quando eu fico parado, sem fazer nada, o meu pau fica duro. Não é bexiga cheia, não é mulher pelada, é assim de repente, o meu pau fica duro. O meu pau fica duro. <risos> bonito. <laughs> <bom. risos> Completamente. Bonito. Mas eu gosto dessa. Da, da, da... É, do ritmo da blanco. pegada é, é muito é. boa, é, é uma música muito boa um é assim, é assim eu falo assim não deixa não, o samba morrer o samba chegou o samba é você não deixa não, o samba morrer o samba chegou o samba chegou, o samba é você o meu pau fica <laughs> Todo, assim, <risos> todo, <risos> todo <risos> Robert, Ontem nós temos um nome bonito aqui hora que a gente tava passando pro Beto. O quê? uma música dele bonita, não lembro dedo no cu e gritaria, é. dedo no cu e gritaria, Nossa, música é linda, eu vou tentar, eu show. imagino, dedo no cu é o seu nome, <laughs> mora no canavial, gritaria é um assombro, tem a voz dos carnavais, quando eles se encontram, fazem um povo suspirar, é uma dupla sertaneja que acabou de chegar um dedo no cu e gritaria Um dedo no cu e gritaria É uma grupa sentadeira tá Agora ali, eu entendi, Rogério A câmera geral. tá ali, ó Aí, agora ó. eu entendi, Rogério. Dedo no Porra, cu e gritaria, mas quando é veio. Uma dupla sertaneja, cara. Sim, mas como é que veio a... a inspiração do dedo no cu e gritaria? Não, porque essa expressão dedo no cu e gritaria já é pensa, já existia e é, é, tal. Sim, é. E aí eu pensei aí justamente numa dupla sertaneja caralho. chamada dedo no cu e gritaria. Puta dupla bacana, Não gente. é, bola? Poxa, e, agora, no... e agora, meu? Dedo no cu <laughs> e gritaria, galera! Ah, é, dá, e você é, sabia que ele gostava muito de mim? O, o Fausto? Gostava muito de mim. Ele gosta, gosto, né? Ao ponto de eu ser chamado um dia para uma reunião de pauta para fazer parte do programa. Caralho, do Faustão. Do Faustão. Você ia fazer o que lá, Rogerão? Eu acho que eu ia fazer comentários assim, tá. em off, Aleatórios. Aleatórios e tal, entendeu? mas a coisa não pegou, mas eu fui chamado. Eu de acho, que de não, acho que não é muito adequado, né? Dedo no cu e gritaria, né? né? Na Globo. É, Globo. Até domingo, atado. é dedo no cu. <risos> <risos> mas no jogo, não, O jogo que te consagrou, né, cara? É, o jogo jo me amava, né? O jogo me amava e eu acho que eu lancei. É, o meu primeiro, o decálogo do Skylab 1 ao Skylab 10, eu lancei todo ele no hum, programa do João Caralho, que todo. louco! Ao meu. ponto de, quando o João foi embora da Globo, se despedindo já, ele, eu achei até que ele não ia me chamar, ele estava chamando as pessoas, uhum. ele me chamou e abriu o programa dizendo assim: eu não poderia de deixar de trazer esse convidado, que foi uma das marcas do programa. Marca total! Marca o Skylab. Por... Porra, porra, o primeiro programa quase. é fenomenal, que você ainda faz as interpretações e tal. É, é, foi meio um choque, porque a onda dele choca, porra. É, pra caralho. É, porra, todo mundo... Quem não tá acostumado, quem é, não conhece... Lógico, lógico, E não, e o primeiro programa foi trágico, porque o primeiro programa eu falei, porra, eu vou no jogo... <laughs> caralho, agora fudeu, né? Agora não, é, vou, é. eu vou ter que... É como mesmo. você falou aí, eu tenho que pisar em ovos. Exatamente. Eu não posso errar. É, então. Só é. que errei tudo. <laughs> Deu tudo errado. Deu tudo errado. Porque nesse dia, é, tinha falecido recentemente o Senna. O Ayrton Senna. 94. E eu... Eu sou o cara que trabalha, transito com os, com os caras de né, filosofia e tal. E o um pessoal que não gostava do Senna e metia o pau é. no né? E eu estava com isso na minha cabeça. E eu não sei como. O, isso não, quê? Isso não estava... Porque numa entrevista como agora, a gente, a gente não sabe onde uma entrevista vai chegar. É, lógico. Né? De repente lógico. você fala mal de uma pessoa que eu claro. gosto, a porrada sim, come. Sim, tipo. e, aí, e aí, cara, ele chegou para mim e falou assim... É, porque eu não sei, eles vão falando Senna, eu falei, porque você sabe, né? O Ayrton Senna é um peão das multinacionais. Ficou Cara, bravo. Quando, quando, ele tinha morrido recentemente. Quando eu falei isso, o público vai meio que vaiou. O que era raríssimo, o público do jogo no SBT, no SBT, se manifestar. O pessoal vai... E o jogo, que era amicíssimo do Senna, é. também não gostou. Ali, eu falei: fudeu, não volto nunca mais nesse Queimei meu não. filme. Agora, né? Rebeu, agora é, acabou, é. né? Aí ele teve, assim. A sensibilidade? Falei, não, pediu uma palhinha. Não, falou em, a, ocasionalmente. Ele deu assim, um Miguel uma palhinha numa música aí do, do seu disco. Aí você se Cara... sentiu que não era pra continuar o aí, papo. Não, aí o jogo foi virando. Aí o jogo foi virando porque eu cantei a música, o público gostou, tá? E ele também go... riu e você aplaudiu. Cantou, Aí eu acho que você foi Matador de Passarinho, porra. não foi? Não, talvez não. Foi, é, talvez Matador de Passarinho possa ser tecido, não me lembro. Depois ele pediu uma outra palhinha. Eu dei a outra palhinha, o público riu, gostou e ele também gostou. Deu até... Quando eu dei a quarta palhinha, eu virei o jogo Perfeito. e eu falei para mim daqui, eu falei para mim daqui eu vou voltar sempre. E Eu tive essa sensação. Ah, você sentiu e quando já? Quando eu voltei, quando eu saí do programa, foi dito feito nos outros. Ele foi me chamando, foi me chamando e a que todo ano quase saía. Você lançava quase, um disco por, quase, por ano? Quase, todos exatamente. Um, isso, um disco por, isso por é ano. Isso é uma das coisas boas de você não estar ligado a uma indústria. Quando é. você está ligado à indústria, quem vai definir o disco Quando é, vai é a lançar, indústria, é. não é você. É. Então eu tinha uma liberdade absoluta para lançar o meu disco, fazer Quando o meu você trabalho. Quando quisesse. Como eu quisesse. Você nunca teve nenhuma gravadora? Não, eu posso ter participado de uma ou outra, mas assim, foi ocasional. Mas como é que você eu conseguia não. lançar numa época tão difícil? Numa época dificílima, o carioca, e numa época que era caríssimo, caríssimo. fazer disco. O meu caríssimo. primeiro disco foi um vinil. O meu primeiro. Era a época do vinil ainda. Uhum, ainda. Fazer vinil era caro pra, pra cacete. Caralho. Eu consegui fazer como? Eu peguei o meu. Porque eu trabalhava no Banco do Brasil. Eu peguei meu dinheiro. Como é que você passou? Eu no peguei teste meu dinheiro. Eu peguei meu dinheiro <laughs> na entrevista. Puta que pariu. <laughs> na prova você passou, cara. Aí eu olhou o psicólogo <laughs> Não, mas eu acho que não tinha psicólogo. Eu acho, que tinha... Não, não, tinha... acho Não, era, era era, não, era, era, não. Era só prova. Não, não, era psicotécnico, cara. psicotécnico, psicotécnico. Eu sou bom disso. Você é bom Você fazia o quê no Banco do Brasil, Rogerão? Cara, eu trabalhei de tudo no Banco do Brasil. Eu trabalhei durante 28 anos. Caralho, do Brasil. tudo isso. E eu mano. vou te dizer uma coisa: eu só consegui ter o trabalho livre, independente na música. Graças ao, ao Banco, Banco do Brasil. Brasil. Porque senão não teria dinheiro para produzir um disco. Perfeito. Que, que não era barato, era caro. E yeah. aí, é. você ia falar como que você fez o primeiro, Rogério? Foi isso. Eu vendi as minhas férias. Vendi ah, você meu, vendeu o Tudor e tal. Para tu ver como era caro, que né? Era. puta que e, pariu e, mesmo. E, e, e fiz o meu vinil. E, você, e quantas cara? pessoas, meus colegas, é, é, iam para. Era a época que iam muito para Miami né? Vem uhum. comprar coisas, de dinheiro, uhum. muito... Eu não, eu juntei todo o meu dinheirinho para lançar o, o disco. Cara, que loucura! É velho. porque é... e que ano é isso, Rogério? Ah, cara, isso daí foi 90 90, 90. E você é. se aposentou pelo Banco do Brasil? Me aposentei pelo Banco. Ah, que delícia é aposentadoria integral, né? É. <laughs> Horários, horário, horário, horário expediente de seis horas. Foi Seis uma horas. regra que eu impus a minha vida, porque eu via muitos colegas meus, o, o, o Carioca, que é o seguinte, eles entraram no banco e saiu no final do dia. Uhum. Quando chegava em casa, o que, é que eles iam fazer? Eles iam ver televisão. Deitar e ver E depois televisão. da televisão, o que, é que eles iam fazer? Dormir. Tomar. E no dia seguinte, o que eles iam fazer? Acordar para trabalhar. Eu quis fugir dessa coisa. Entendi. Mas então, para mim, foi, isso? Uma... foi. O, o funcionário tinha a liberdade de tá. querer tra... de trabalhar seis horas só. Entendeu? Então, eu, eu botei como regra básica trabalhar seis horas Você entrava pra... que hora, Rogerão? Ah, eu não. Eu estava de oito às duas. Tá. A partir dali o horário era meu, fazia Entendi. da minha vida o que eu Entendi. queria. Legal, boa. É isso que fazer foi, tua foi. música, fazer foi, tuas, música. tuas poesias. E aí tu gravou o teu primeiro disco <laughs> onde lá? No, no estúdio Vagabundo, <laughs> né? Porque era o artista independente. Você tem que entender uma coisa carioca. O artista independente nessa época era um ET. Entendeu? Ele não. É. Ele, como é que o, o meu produto ia se disputar com os caras que lançavam em grandes oh, gravadores? Não, Legião, não tinha condição. É. Entendeu? Então, eu, foi o que eu pude fazer. Eu, eu lancei o, estúdio, o disco no Estúdio Vagabundo. É, é, você ouvia, você não ouvia nem direito, né? Cara. Depois, com o passar dos anos, com o aumento da tecnologia, eu consegui remixar o disco. Tá. você conseguiu? Consegui e ficou um som legal. Dá, hoje dá para ouvir. Hoje é vivo. Você tem algum álbum ao vivo? Louco, álbum, vi álbum ao vivo, você tem algum ao vivo? Skylab 2 é ao vivo e tem um DVD, né? Que foi tudo ao vivo. DVD é uma loucura, porque o DVD eu não tinha assim, aqueles recursos que você grava num dia, depois você grava do outro, depois, você grava no, e depois faz tudo, monta nada, tudo. tudo num dia só, cara. Caralho, tudo ficou véio. perfeito, cara. É o DVD, o Skylab 9. Foi perfeito, foi perfeito, cara. Gravei no Centro Cultural de São Paulo. Você eu, eu não sei se eu sou meio burro, mas eu não sei. Não, por que, que o Skylab? Por que esse. Skylab esse Porque nome? é um samba que eu, que eu fiz, samba do Skylab. Parece que tudo carece de exatidão. Enquanto que o samba não for feito com coração. Por isso tá tudo ruim. Você é quem me faz assim nas cordas do meu bandolim laia, laia. <laughs> e aí, eu nunca gravei essa música, porque eu não gostava, entendeu? É. Porque eu achava um samba muito tradicional, entendeu? É. É, mas aí as pessoas eu, eu, eu defendi essa música num festival lá em Juiz de Fora, uhum. e as pessoas começaram a me chamar de Rogério Skylar, porque se chama samba dos Skylar. Entendi, entendeu? entendi, perfeito. Entendi, entendi. Que loucura, mas pra, é, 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 a tua onda é. É isso aqui. Essa, essa, é, o título da tua música já é um uma, é, é a cereja do teu bolo, você acha? Porque eu gosto dos nomes. <laughs> que que é isso? Buceta Bradesco. Ah. Como é que pode o nome? Chique, da pô. Cara de cu. Yeah. Cara de cu, o nome não, da isso música. É o um nome, né? Não, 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 não você abriu o Spotify e botar Cara de cu? Aparece. <laughs> eu adoro essa. Você já é para pro cara já ir para track mesmo já? É. Pô, quero ver. E tem essa outra que é Dedo Língua Cui Buceta. Sabe como que é essa música? Como é que eu é? Eu sempre falo essa música. Essa música é muito. Eu acho muito bonita. É. E ela é muito bonita mesmo. Uhum. Porque você tá de sacanagem, mas se você for ao vivo ver o meu, Minha Mãe. Uhum. Amanhã você... tem show, né? Amanhã tem show. É show do caralho, cara. Eu não, não devo a ninguém, desse pessoal do rock dos anos 80, não. Eu sou mais eu. Então, olha só. É, é, prende a respiração. Dedo, língua, cu e buceta, dedo, buceta, língua e cu, dedo na língua, língua no dedo, cu na buceta, buceta, buceta no cu, dedo na buceta, língua no cu, língua na buceta, dedo no cu, dedo, língua, cu, buceta também, buceta vezes dedos noves fora, cu, língua, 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 dedo no cu, dedo de buceta, língua do cu, dedo, língua, cu e buceta, Completa. dedo, buceta, língua e cu. <laughs> oh, tá que pariu, <risos> <risos> Que Agora que é isso, cara? Eu posso respirar. <laughs> Você, Você fez é uma, uma tacada uma, só. Uma, sem, num fluxo só. Não <laughs> Caralho, Rogerão. <laughs> eu gosto do de Fora. E... É a única coisa que dá para empurrar. de Porque... Fora dentro do e... corpo. Sabe o assim. que eu queria fazer nessa é. música? Às vezes vocês pensam que é só gozação, mas é pensado muito seriamente. Assim como sim, zumbi. Sim. o Zumbi. Zumbi não pensa você, não. É tudo muito sério. É... O que a... a questão dessa música é o seguinte. Eu, que... eu queria eliminar a narrativa. Eu só queria fazer isso. Tá. Dedo, só imagem, assim, dedo, língua ruim, dedo, você tá língua. Eu queria eliminar a narrativa, mas sabe o que, que me transparece? É um cara com muito tesão, né? do público, o, cara, é. tá, o cara tá paradão, é. paradão. É, o, cara tá, o cara não sabe o que faz, me passa isso um, um paradão. pouco. Ó. Legal. Porque... <laughs> Legal, é ótimo. Não, porque a não me passa não, isso, não o cara a... tá desesperado, tá ligado? É, só pensar nisso. Não, é. não, não, assim, na, na, na hora do Vamos Ver, o cara da putaria, o cara, essa, essa intensidade aí. É, é. Se o cara tá com muita vontade, é. né? Mas a recepção, o meu caro carioca, a recepção, quem sou eu? para falar da recepção cada um recebe sim, da... exato esse sim. é o grande sim. barato né perfeito, é o, grande, o, barato. o grande barato é você cada imagina, um interpreta de você, um jeito você imagina é, quando me perguntam assim, Essa é a pergunta assim o que é que você quis dizer como eu não vou que, jamais que dizer. Essa é. é uma pergunta idiota. É? É. Claro, claro. Você eu quis vou, dizer. é o que você está pensando. É aí. o que você é. sente, é. né? É que você tá pensando. Naquele aí. momento. Mas é. você falando nessa velocidade, é um cara desesperado, né, Bando? Pra caralho. É. Lá, lá, lá. tá ligando é um o motorzinho. Se eu respirar no meio, meu. fudeu, cara. É. Se eu respirar Com no, no meio, né? dependendo, claro. você morre, né? Você vai numa paulada só e. Mas, cara, você, pô, você é cercado de grandes músicos e, pô... É um negócio do cara. Como é que você vê a grandes música? música pô, grandes é músicos, grandes produtores. Grandes produtores. Grandes arranjadores. Isso é uma das coisas, Bola, que eu, que eu, mais, que eu mais me orgulho, sabe? Cara? Mas do caralho. Tem que se orgulhar mesmo. É, porque porra, às vezes as pessoas têm uma ilusão de é só porque você falou um é pouco, tudo aí, sacanagem, mano. é tudo. E, na verdade, é e, tudo bem. E, e como, é. como que você vê a música hoje em dia, Rogério? Você, você que viveu é, eu essa época. Eu sou apaixonado por essa questão. Eu sou apaixonado por essa questão a questão da indústria fonográfica nacional. Você que teve na, na, no programa desse rapaz. Que ele é uma pessoa muito bem intencionada, ele fala da indústria fonográfica hum. nacional, mas assim, é, é, acho o, esse é o grande tema, para mim o grande tema é a indústria fonográfica nacional. O senhor André Midani, toda essa pessoa uhum, que uhum. formatou a música, a música brasileira, mas eu acho que você tem que ter também uma perspectiva crítica. É o problema desse rapaz, ele não tem uma perspectiva crítica. Qual rapaz? Você foi no programa dele, você sabe muito bem, não quero mencionar o nome. Tá, ah, quem? Okay. É, ah, você não foi no programa dele, porra? Clemente, caralho. Ah, ah, sei, né? sei. Meu não, amigo Clemente. Então, e, e Tem uma perspectiva muito adocicada. Né? Então, eu acho, sabe, é legal. Esse é um grande tema para mim. Mas você tem que ter uma perspectiva crítica. Você escuta essas ou, ou, músicas você que de hoje, o, hoje, Você é, tem que ver qual foi o ônus desses caras que, que formataram a uh -huh, música brasileira uh -huh. e, e, e as coisas negativas. Mas hoje você não tem a, formato. Hoje está hoje... desformatado. Não, depende. Hoje né? é tá descampado, carioca. né? É Sim, carioca, mas depende. Mas você não dizer... acha que a curadoria mas é melhor? Qual é, qual é a grande música hoje em dia, em termos de público? Sertanejo. Dura 15 dias, sertanejo. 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 Em termos de público. No, funk, não, mas acho que hoje que o hum. funk tá dominando Também, muito mais é. que o sertanejo. É Esse pisadinha com o funk. Mas eu não esse, sei se esse funk. Tem que tomar muito cuidado quando a gente fala em funk. Tá me entendendo? Funk porque, carioca, né? Brasileiro, é, não, funk porque brasileiro. às vezes é, você pega o funk e torna ele uma música pop. Esse é o pino. Você odeia música pop? Eu, eu, odeio, eu não gosto de música pop. Eu gosto do funk. Eu gosto do funk violento. Funk gosto, violento. É o funk de favela. Ah, ah eu sei. Eu é o, sei. É o funk de favela. Eu, eu também favela. Eu gosto. Ali é, radi, ali é raiz. Ali é radical. O, a, o pop ele é docica. Saca? Sei Porque qual esse é. é o problema. Pasteuriza. Pasteuriza. Esse é o problema. Industrializou é, a parada. Exatamente. Mas o funk, nossa, eu acho o funk. Eu sempre defendo isso, carioca. O funk, na sua simplicidade, ele teve coragem de abordar temas que os grandes ícones da nossa música popular não tiveram coragem de abordar. Uhum. Entendeu? O problema carioca que eu venho defendendo há muito tempo é o seguinte: a nossa alta cultura, uhum. de um Carlos Drummond de Andrade, João Cabral de Bertas um e um Chico Buarque, coitando alta cultura, uhum. né? eles, eles foram muito eufemistas em alguns temas, como a questão do sexo. Entendeu? Uhum. Então foi preciso o funk entrar. Para mostrar a imagem Na crua cara. da cara que eles não tiveram coragem de abordar. O problema da nossa autocultura é justamente isso. Nós somos é, infestados de um certo puritanismo em função da igreja. A igreja tem um papel muito forte nisso. Então, nós somos muito puritanos. Mas você não própria? gosta do puritanismo? Não, por quê? É bom ser puritano. Puritano não. Por quê? Porque a sua música ela faz sentido a partir do momento que somos puritanos, pô. Ah, Entendeu? Não, não, tudo bem. Você tá. concorda? Não, tudo é. bem. Você é puritano, entra o cara. Imagina, tem um. Dentro do cubo, você tá gravando. Isso. Cubo, você tá gravando. Imagina, você leva numa, numa festa de senhoras. Não, do nada chega o Sky lá. Vai lá, chocar. Vai ser é maravilhoso, meu... é, tá, é, tá, tá ligado? Entendi, entendi, entendi. Eu acho que é importante também ter um filtro, vai. É, entendi. Ter um filtro. A sociedade não precisa de um filtro. Ou você acha que tem que ser. Foda-se, livre. A sociedade tem que ser livre. Pra não sexo? Não tem que de filtro, não. Mas pra Nada sexo filtro. Conversinha assim afiada de filtro, não. Não, você acha nada, que não. Nada de conservador, não. Não é questão de conservador, e, e tá, mas não dá pra tu, pegar tu, pra uma criança tu, e falar merda. Tu, tu tá fazendo umas caricaturas Bia, muito grosseiras, Bia. É, pois é. Seja <laughs> assim, uma caricatura mais inteligente, entendeu? Mas olha só. O... <laughs> mas tem que ser livre, cara. Não, tem que... Você não. sabe qual, é o, nome sabe qual é o nome do meu livro? Sabe qual o nome do meu livro? Lulismo selvagem. Deus. Me livre. Selva... Selvagem, nudismo selvagem. Entendeu? Então não tem que ter filtro porra nenhuma. Entendeu? Acho muito curioso. Cada um consome que, o que às quer. Vezes, o humor, às vezes o humor brasileiro tem um pouco disso. Ele quer às vezes quebrar as coisas, mas no fundo do fundo você vê uma perspectiva conservadora. Entendeu? é que é? é esse aqui é um grande problema. Eu fui uma pessoa que defendia o Léo Lins. Defendi muito, Léo Sim, sabe? sim. Eu acho que o humorista tem que ter absoluta liberdade, tem que ter filtro. Porra nenhuma, que filtro! Não, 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 tem peraí, peraí, peraí. A... a arte é uma outra coisa. Estou falando de comportamento social aqui, no, no Banco do Brasil. Pois não, Dedo, no cu não cuide com a língua, entendeu? Não, eu... não, de forma nenhuma. Entendeu? Claro, claro. É diferente. É é é é é não, eu tô falando. completa, Lógico. não, que isso? É isso é que, que eu tô falando. Eu sou um cara civilizado, sou um cidadão. Sim, é chegando. isso. Aí que sim, isso? agora chegamos a um ponto. Agora, agora eu vou né? entender. Agora eu vou entender. Eu quero dizer que a arte é livre. Não, a arte é completamente livre. A arte tem que ser livre. Portanto, por que você é um cara que eu admiro, porque, porque você, é lógico, você quebra paradigmas. É lógico. Né? Então, por exemplo, rompe. a questão de muita gente, Antônio uhum. Lins, é, é, uma, é uma coisa que não tem que interferir, não, o Estado não tem que interferir porra nenhuma. Nós estamos no Na campo arte. do humor, no campo da arte. Tem que ter o um foro, né? Para trabalhar. Lógico. Eu falo isso sempre. Eu acho que a arte não tem limite, porra. O humor não tem limite. É isso. É isso. Estamos junto é nessa. É isso. Consome, é quem, isso. Quer. É isso. Consome quem quer. É isso. Consome quem quer. Cada um tem a liberdade de escutar o que quer ler. É isso. O que perfeito, é isso. Perfeito, perfeito. Entendeu? Também porra, eu, fui, eu fui daquele programa fritada. você não sabe o que é isso. O programa fritado <laughs> é bom. Eu quero assistir. É é bom. É bom. Pra levar porra. Pra você saber levar porrada uhum. no teu ego, porque alguns artistas, muito em função da indústria cultural, eles foram blindados, entendeu? Eles foram estrelas, se tornaram estrelas. Quando a rede social despontou, muita gente começou a criminalizar as redes sociais, uhum. porque você não tinha controle das redes sociais, entendeu, cara? E, e aí a, a indústria cultural não conseguia mais blindar as, as grandes estrelas. Então foi o que o Chico Buarque falou. O Chico Buarque falou que quando ele conheceu as redes sociais e viu que uma porrada de gente odiava o trabalho dele, uhum. ele ficou horrorizado com isso. Ele, né? ah, ele se deparou entendi. com a realidade. a realidade. O Bola, por exemplo, adora Chico Buarque. O Bola. Eu, eu, eu nem conheço, também. nem Não, <laughs> escuto, nunca escutei. Eu escutei Joga Pedra na Geni, Joga Bosta na Geni, que eu achava loucão se jogar bosta em alguém. Aí, ó. Já era uma... É uma Skylabizada no som. Uma Skylabizada, exatamente. É Ele rompe, rompe é. com... Exatamente. Mas o Chico Bach, mesmo que estamos falando do Chico Bach, o Chico Bach é muito puritano. esse se você está falando do Geni, é um elementozinho. É, é. Porque uma obra do Chico, ele é Não, uma obra... Não, sim, sim. Mas, mas a obra dele, por exemplo, desses artistas, eu acho que são coisas distintas. É uma outra vibe. É. Não é a vibe da... da... Sei lá, do... você gosta do... de chocar justamente contra o comportamento. É, é a tua onda, é. entendeu? Mas o problema, o problema é que essa onda do Chico acabou impregnando muito a música popular Entendi. brasileira. Essa é a minha crítica. Permeou, em relação... permeou. É. Acabou... Asfaltou, né? É, então, é a minha crítica em relação a E do Lobo. É. E do Lobo. Edu Lobo. Que eu... Bonito pra caralho, hein? Não, e do lobo sou fascinado com o é, trabalho do lobo. bom pra do caralho. caralho. do lobo é bom pra caralho. Canta bem, toca bem, é. É, compõe muito bem. Mas não é essa a perspectiva que eu tô aqui. Não, né, claro, falar, claro. Eu entendo, eu entendo a sua. Hoje, o que você gosta de ouvir, Rogério? O que você gosto... escuta todos hoje? Vocês são gigantes, né, cara? Estou falando de Chico Caetano e do Lobo, uh -huh. todos são gigantes. Cara. Gigantescos, é. gigantescos. É. É. Pelo amor dúvida. de Deus do céu. Não tenha dúvida. E eu até tive recentemente um podcast de música. Uh -huh. Eu, Marcos Lacerda, e Paulo Almeida, em que a gente discutia os compositores novos do ano 2000 até os dias de hoje. Tá. Né? Então, assim, pegamos muitos os artistas novos, novos da, da, da música popular brasileira. Mas hoje em dia a música brasileira está uma merda, né, cara? A MPB não. tá ruim, cara. Não, eu discordo de você radicalmente. Isso, eu, eu não. Eu... Pelo menos o que eu tenho ouvido é, é, é uma coisa assim. Você quer saber de mim? Tá todo mundo cantando assim? Por quê? É, é, por... Tão docinho. É, é, Ai, meus olhos estão é, te vendo. Tá é, todo mundo cantando assim, cara. É, é, tá, tá... sabe é. qual é? Não. Não eu sei gosto qual é, não... Você é. tá uma porra, uma. É, eu, entendo, eu entendo, totalmente. Tá uma tá doçura, falando? tá melô. Tá entendo, um... Porra, cara. Entendo. Mas não... é estileira, eu, não é? Qualquer artista novo de MPB. canta é. assim. É agora. Como você gosta de mim? Eu, eu falo, porra, cara, que chato, cara. Entendo, é. É porque é muito impregnado dessa velha MPB. É o é Bossa Nova, João Gilberto. É. Né? Mas não era tão babaca assim. É. Eu acho que é, isso estra... é um estranho. Né? Porra! É, é mais... Tá chato e não é. faz sentido. É. Sabe sabe a, a. É como se houvesse uma defasagem entre a música que ele canta e o real. Né? Não, não parece que o cara bolou um culelê um é um culelê, é. né? Fica e acontece bem, muito bem. isso na internet. Você reparou? Umas meninas bonitinhas. Com a foca do que Lele, né? É. Bonitinha, fazendo um carinho. Pra assim. caralho. É. É. Pra caralho. Como é. eu, caralho. eu nasci. Coisa. eu te Muito vi. bonitinha. Tem uma até que foi bem que foi é. super bem naquele. É. O American Talent. Tem uma menininha com o Lelezinho dela. Hum. Não, eu mas essa, que é meu, essa música que, é que parece trilha de Não, agência de turismo. É só isso, é. Sabe, a trilha? É. Vamos viajar é. nessa o trem onda do mar. Passar, o amor, mas tem, vai mas tem que fazer uma cara sedutora, assim. Claro, Eles um carinho de cachorrinho abandonado, né? É, mas é estileira de hoje em dia, que é, Eu ouço por dos meus filhos, eu vou ali. Aí eu vou vendo, eu falo assim, porra, cara. Puta que azar que você tem. Não, é porque Puta isso vida. roda na internet, bola. Isso é você... direto da internet. É, você vê direto porra. na internet. Direito. Aí eu falo, caralho, não tem nada diferente com, com alguma. Não, Porque tá... você, eu, eu acho que. Eu, Mas não pô, é só pô. Brasil, viu, meu? É outro mundial. Dia, outro dia a Gabi tá ouvindo um negócio, falei, cara, o que você tá ouvindo música de criança? Ela falou, não é criança, é a X, não lembro quem que é, americana. Eu falei, cara. You are my love, my baby. cara é. que música de é, criança. Esse, esse, é, esse, essa, esse é o serviço da internet. Nós somos muito ligados à internet, então a gente acaba sendo, né? Uh -huh. o, acaba ouvindo. Esse é um problema. Às vezes eu, eu acho bola aqui. Eu não sei se com você é assim. Hum. Eu gostaria muito de ter uma Poder me afastar, sabe? Porra! Eu não consigo. Puta que pariu! Isso é um problema. É uma cocaína? É um, cocaína. Eu falo. É outro uma dia, droga? Outro dia eu fui é viajar, droga. esqueci o celular aqui peguei a estrada. Foi o melhor dia da minha vida. É. Sem o celular. Sem, nada. Sem é. o WhatsApp, apitando. É. Eu falei, puta que delícia. Outra amigo. droga pra mim, não sei no, no caso. Mas não dá pra é. você se afastar. Outra droga pra mim é o futebol. Sempre foi. Se uma eu consigo. impossibilidade minha, mesmo existencial. Você imagina agora o Fluminense no Mundial? Você não, vai louco, né? Você tava no Maraca ou não? Tava no Maraca. Tava você no foi? Você é viciadão mesmo. Viciado, Caralho. Esse olhar. é um problema. Esse é um problema. Eu sou contra mas isso, é... mas é droga, porra. Mas você sofre? Caralho, sou uma Só que é aquele, aquele torcedor do São Lourenço lá da Argentina, foi viral. Você ah. não ele Ele estava no quarto. Ficava ali sozinho gritando. não se esperava que você fosse é. assim hoje, Caralho, Eu E eu, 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 eu faço uma autocrítica. É terrível isso. Eu não conseguia me desligar disso. De tá. Porque eu perco muitas horas, às vezes, de estudo que eu poderia estar estudando, pesquisando e tal. Eu fico vendo aquelas peladas na televisão horrorosas, peladas horríveis e não satisfeito com aquelas peladas horrorosas, ainda sou capaz de ver aqueles bobalhões falando de futebol. É terrível aquilo. É terrível vocês a recebem... resenha, é, a é, resenha. Vocês aqui outro, outro O dia, PVC é... e o Beto. Mal... Eu o sou Fete. capaz de ficar preso. e eu, eu, eu falando comigo como eu sou idiota, cara. Como eu sou idiota. Porque tem isso, a droga é isso, né? Mas, a você, é, mas, uma, mas é uma, uma droga você, boa. Mas você é um cara que entende de futebol, que dele moleque não, claro, você é viciado. Claro. Se rolasse um convite pra você participar de um negócio desse, você participaria Resenha, é, como aí, um não. comentarista, vai? Ah, não, me peça isso, não, porque eu dizendo isso. <laughs> não, vai ia ser do caralho. Não, cara. não porque assim, eu, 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 eu te Queria entendo. Caralho, porque meu. assim, eu estava, eu sou botafoguense. Então, dispensa comentários. Coitado. Coitado. O maior vexame da história. O maior é. vexame da história. Vexame. Você Mas tem razão. O meu problema não é o vexame. O vexame está de boa. O problema é esse aí que você está falando. É ver aquele jogo do Palmeiras e querer quebrar a casa. Entendi. Não! Eu fiz igual você! Eu, o, o gol. Ganho é, qual... de 3x0. É, 3x0. Não, não foi nesse jogo, foi, eu fiquei passando mal. Minha filha, calma, pai. Minha filha, eu desliguei, joguei controle remoto. Ela, calma! Pode ser assim também, cara. Claro! É, cara. Eu não, acho que muita gente é muita assim. Gente, muita gente. E, e, cara, acabou com a Mas minha isso não noite Mas não é legal, não, sabia? Eu sei, não eu é legal, sei. Não. Mas não é, é o que é você falou, é uma droga. Irmão. É uma droga. É ó, o é que, que eu, é eu falo, eu sou um cara. <laughs> Hoje eu sou palmeirense. E assim, eu tem vezes. Eu fico com aqui nesse jogo do Botafogo. Puta eu cheguei Deus, em pai, casa 2 a 0 fora o baile. Eu mandei bem, puta, carioca, 2x0, irmão. Ele não tava nem vendo o jogo. Olha isso. Eu não consegui aí, ver. Aí daí a pouco, carioca, 3, fudeu, irmão. Fudeu, aí eu virou. liguei a televisão, covarde. Falei, 3x0 e fora o baile. <laughs> jogando Palmeiras pra caralho, sai cara. jogando pra caralho. <laughs> Bicho, aí 3x1, um, daqui a pouco o PEO de Botafogo. Falei, ah, 4x1 um, não dá. Eu desliguei a TV, não vi mais. Perdeu. No dia seguinte, o Palmeiras virou. Falei, não virou, cara. É, é. Eu agora não vi, não agora vi. vocês palmeirenses. <laughs> Ao contrário de nós, tricolores e botafoguenses, vocês têm uma tranquilidade, né? Bem, alto, vocês têm uma solidez. Tem é, é, é aquele pau durão. Sabe aquele mas pau é, durão? Não, não, não é isso. Pauzão, pauzão. Mas é o que, é que eu falo pro Carioca. Eu, tipo, eu, eu não vejo. Mas se eu assistir o jogo, eu fico nervoso, irmão. Aí eu já vou na janela, chupa, filha das puta. Aí já me modifica. Não, ainda. Não, mas viu? eu falo isso porque o Palmeiras joga ah, sim, de uma forma... É, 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 é. Né? uma forma é. auto-sustentável. A gente desde o meio do ano, a gente fala segue o líder. Eu falo, ah, apê, é. eu ele, vocês já são campeão já Não, esquece. Tá, teve um aí. jogo que eu invitei você sem querer. Uhum. Eu tava, tava nervoso, o jogo tava tenso. Foi Botafogo e Bragantino. Cara, eu juro para você, tava 1 a 0 o Botafogo, tava foda aquele jogo. E o Bragantino pressionando, pressionando, pressionando. pressionando no último empatou, minuto empatou, empatou. o bragantino, eu, cara quando o, o bragantino empatou eu juro eu tava no sofá da minha sala minha mulher pra lá meu minha filho pra lá eu juro eu fiz isso aqui ó não <laughs> Caralho. Filho <Se risos> é das puta cara eu fiz isso cara dentro da minha própria casa eu falei mano chega não dá Cara, sai andando, vai. ser meu, você meu. Meu Isso é Aí aconteceu com o Santos na sequência. Eu falei, cara, não dá, meu irmão. Não, o Botafogo cara. deu muito morro. Não velho. dá, meu irmão. Tá, Calma, um foi. um grito de dor. Foi um é. gridor. Eu, eu dor. sente isso? Eu, eu hum, senti isso. Não! Eu, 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 eu até eu pensei, me espantei eu com o meu grito. Eu sei, né? Eu sei. Então essa é a droga. É a droga. A droga. esse mundial vai ser é foda, do Senhor. não um é geral. bom, isso não. Não é bom, não é bom. você é vai assistir, você vai ficar nervoso. Caramba, cara. Puta que pariu. <laughs> Ele já quando, tá quando, quando começa? Já tô, cara. Quando Comece começa? Segunda-feira. Segunda Segunda-feira. Ó <laughs> segunda ah, lá, ó. Já tá sofrendo. <laughs> já começou, já tava assim, não, puta. É, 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 é. Esse jogo é da, esses esses oriente, esse, da Oriente Médio, uh -huh. né? Esse time que é, esse É, o essas porras. É perigoso. O Flamengo foi desclassificado logo no ela já perdeu a confiança. <laughs> Você torce pro teu time, às vezes, nem chegar na, na decisão precisando não sofrer. Eu já tive... Tem uma... vez, não, eu também, já. Cansei. É bom não, não chegar... Não, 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 já não, sai agora não, é, que é melhor. É. É. E outra coisa, né? Outra coisa, né, Carioca? Você tem que ver também esse técnico que nós temos. Esse técnico que nós temos, ele é meio louco. Ele é meio maluco mesmo, entendeu? Caralho? Mas que bom. É, mas no sentido assim, né? De pegar a bola, ficar recuando pro zagueiro, depois de vão pro goleiro, depois do de... Fica fazendo esse negócio. Às vezes a, a, o time, o outro time adversário, adianta a marcação, toma a bola e faz o gol, caralho. Então por que que fica essa brincadeira de goleiro dá pro zagueiro, zagueiro dá pro goleiro, goleiro dá pro zagueiro, zagueiro dá pro zagueiro. Eles né? estão adiantando <laughs> a marcação, porra! Eles adiantam a marcação e pegam a bola e fazem o gol, porra. Fiz, vale. Aí, já virou uma canção: jogo do Flu. Zagueiro dá pra zagueiro, goleiro joga pro goleiro, Eita, e joga dá, pra zagueiro rouba a bola, gol! Olá, Aí, ó, é? jogo do flu, tá. já virou uma canção é, dos caras lá. Você falou de um jeito que eu me lembrei de uma canção sua. É. Qual? Essa aqui que ele falou, ah, tá. como é que você fez? Goleiro toca pra zagueiro, avança a marcação. Goleiro toca pra... É muito... Exatamente. Mas, porra, é o jeito que ele Eu encontra pra Flamengo. abrir a marcação. Eu sei, é. mas se numa dessa tu se fode. Nós Exatamente. já nos fudemos várias vezes. com O um Flamengo, adianta uma marcação, numa pega uma dessa... bola e faz o um gol. É, é isso aí. A... Você manda um vai tomar no cu? Manda vai tomar no cu. Por exemplo, aquele zagueiro na defesa que ele se esmava com aquele zagueiro. Aquele zagueiro vai, vai dar pichotada é, é, é aquele você já sentiu é o aquele cara da seleção que às vezes dá umas cabeçadas assim, fora. É, qual é o nome dele? Aquele, aquele, não é o cabeludo. foi em Palmeiras, porra, jogando muito Palmeiras. Felipe, jogou, Melo? Felipe Melo? Felipe Melo, Melo. ele é Porque, zagueiro, ele é volante. Não, mas tá botando na zaga. É, aquele recua, mas é. É, mas ele joga na zaga, mas joga pra caralho, tá? Não, ele joga pra caralho, mas tu não viu os jogos do Fluminense. Porque as pichotadas que ele deu é, eram terríveis. É, ele, mas ele viu, contra cara? o Boca jogou muito. Aí, é... ele jogou meio tempo. Mas ele, jogou muito. Ele não aguenta mais. Eu acho ah. ele perigoso, cabeça quente, perigoso. Isso ele não ele é, é mesmo. um não é nasaga, ele não pode. Ele é nervoso. E, e o técnico se chumbou. A torcida do Fluminense é contra ele, cara. Torcida do Fluminense é contra esse jogador aí, cara. O Felipe Melo, é, acho que é, sim, não, senhor. hein? Sim, senhor. O cara tem vários Libertadores, te porra. Sim, mas, não, mas cara, é o que dizer, você é falou, agora, a verdade é a cabeça agora. aqui. Ele é ligou com o Palmeiras, ele é ligou com o Fluminense. O cara é foda, é velho. É foda, tem uma história, mas agora ele não, não segura mais o tranco, entendeu? E o técnico cismou com ele, cara. É um perigo. As bichotadas <laughs> que ele dá ali na zaga é um perigo, entendeu? Cara? Você tá botando fé um no Mundial ou Não. Cara, eu acho difícil pra caralho, é mas difícil, vamos lá, né, né cara? Vai que o Fluminense ganha o Mundial. Vamos lá, né? Porra. Aí vai ser uma pilha São selvagem já, que bota São fogo. Paulo já ganhou, né? Três. Grêmio já ganhou, né? É. Então. E o Gol, Palmeiras? Já tem 51. Não, não mete essa. <laughs> não mete essa. Ô, Scarlato, mudando de assunto, <laughs> Muda aí, aí. como é que foi pô. sua primeira vez? Primeira vez? A minha primeira vez foi num rendezvous. No rendezvous, é, a gente chama zona rendezvous, né? É. É, Caramba, foi, a, foi a coisa mais comum, mais clássica possível. Imagino, né? mas ma, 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 a minha tá, também. Mas é. foi uma bosta para você? Ou foi não? Não foi, foi legal. bosta, não, porque a primeira vez nunca será uma bosta, uma coisa, né? Você tá, novidade, né novidade né, pra... aquilo ali e tal, mas assim. É não poderia ter transado com uma namoradinha, né? E tá. tal seria o ideal, né? Você mas, você então, não tem cara que tinha namoradinha? Com não, Quantos na época, anos, cara? Ah, eu acho que foi com 17 anos por aí, né? 17 anos Transei com uma prostituta, mas não é ruim não, não é ruim não, foi legal, não é? foi legal, foi Entendeu? Hum. Foi dedo no cu e gritaria? Não, não. Ainda não, bem, não, ainda bem. Não, não. Mas foi. Foi. Foi você absurdo. tem a teoria, você tem uma teoria que eu vejo você falando nos lugares aí. Que... Todo homem precisa dar o cu uma vez. Não, não foi isso, não. O que eu falei foi o seguinte: é. eu, as pessoas interpretaram errado. Eu acho o seguinte: a existência nossa é uma existência única. Perfeito. Então, quando eu dei esse exemplo, foi para ilustrar que a gente tem que ter curiosidade pelas coisas. Entendeu? Não é errado. Es né? Não é errado, curiosidade. experimentar curiosidade de conhecer coisas. Um dos grandes romances que eu vivi, que eu li, foi Mil e Uma Noites. É um romance árabe, né? É. Mil e uma Noite. Uhum. Que, que a palavra-chave desse romance é curiosidade e, e, e não é à toa que nesse romance várias vezes a, o homem é, era transfigurado em mulher pelo pelo sabe pelo, pelo shake pelo lá, shake é, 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 então não. então essa transfigurações né a curiosidade né em ser mulher né você uhum. nunca teve curiosidade em ser mulher não Nunca tive. Eu também acho que nunca tive. Eu já tive, me venci de mulher no, no pânico várias vezes. Curiosidade: já como assim fiz... ser mulher? Ser mulher pânico se liga tudo, mas. Ter uma tudo, buceta. Mas... Tem uma buceta? É, é... <laughs> ter peito. É, Cara, que louco, mas poder... eu nunca tive. Será é, que é, é que louco? É. Que... é loucura isso, né? Porque você poderia ter. Não, eu você quero poderia sim, manifestar lógico, esse desejo lógico, de, é. ser, de ser como é que é ser Sem problema uma nenhum é. como é que é viver a experiência né? da gravidez. Né? Não, a gente é. não tem. É louco, uma, é, você tem razão. Não é? A gente fica é. muito preso na nossa, no que a gente pensa, é. sente tal, e tal, e não vê outras possibilidades que poderia ter sido outras possibilidades. É verdade. Né? É, mas é, eu, é. da literatura, por exemplo, eu tenho um conto eu falo isso, num determinado passado dos anos, eu, eu, eu viro uma cê mulher você tem, tem vontade, eu viro uma mulher, em mil e uma noites um romance árabe, antiquíssimo, fala, fala muito isso. nisso, de transformação do homem em mulher, ele vive a experiência <laughs> mas, é, você está falando assim de, como é que eu posso dizer de, qual é a parte da mulher assim que você mais Admi sente ad desejo, admira, admira e, e você acha legal já Não, que você tem essa noia Isso é uma bobagem, né? Essa pergunta é uma pergunta... Você achou merda? <laughs> merda? É uma eu tô falando de uma outra coisa, do sentir feminino. É. Tô falando Não, um do sentir, feminino. É. É de, Mas eu peste, acredito no da homem da paceta, feminino. Tá? Não, eu acredito no homem feminino. Cita. Eu acredito no homem feminino. Eu acho, tá bom, você falou isso. Eu hum. sou apaixonado pelo grelo. Eu acho que o grelo... <laughs> o grelo é pra, é pra mim a coisa mais misteriosa na mulher e a coisa mais interessante na mulher. Porque o grelo é um pau Mal desenvolvido. Um isso, <laughs> é, entendeu? Então você chupar um grelo é, é como se é estivesse chupando a possibilidade dela ser um homem. Né? Então, é isso mesmo. Né? Então o grelo para mim é uma coisa muito interessante. Entendi. Não, realmente Entendi. Se faz todo sentido. É o que ele falou é verdade mesmo. É um você mini... concorda comigo? Não? Concordo. Uhum. Você tem total razão. É um mini. Mini uma... É um mini peru. É um mini peru. É um mini peru. É um mini peru. É um o grelo, né cara o grelo é eu muito tanto que quando eu vou ver sacanagem né? eu vejo muito sacanagem ah né? você mas... vê essa é uma outra droga o <laughs> <laughs> oh, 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 bola mas você só hum, viu descabelo bola, também bola eu, eu, a gente que a, a gente desconsidera mas a gente vive cheio de drogas né cara Pra caralho o ah, né mas que, que seria da vida sem, errado, sem ela? A linha dessa música, eu tô sempre dopado. Fala justamente disso, né? A droga que não é necessariamente a droga química. Sim. É uma outra sim. droga, né? O tempo todo. Você tem toda né? a razão. É e isso putaria ali. você gosta de ficar assistindo? Ah, eu já fui bom nisso. Hoje em dia eu estou mais devagar. Mas eu assistia também Lucas. Eu tinha em casa. Então, por exemplo, eu tinha se, você, de for, fitas se de... você for no meu... No meu... Como se chama? Instagram, ok? pra pesquisar. Histórico. O... O Google. Ah, Histórico. Tá, tá. Você vai ver lá coisas do arco da velha, como, por exemplo, mulheres greludas, né? Isso aí é uma coisa que está sempre <laughs> você presente. Você curte. Você vê direto. Você gosta. É. Mas todo dia você ah, vê, Rogério? Eu até desconfio. Será que aquilo ali é mulher? Mesmo foi um homem que fez uma cirurgia? Às vezes... Diminuiu. É, às vezes... Porque é impressionante, né, cara? Agora, quando a mulher. Faz muito exercício físico, e é. toma remédio, realmente o grilo cresce. É que toma né? hormônio, é. né? Toma. Porra, acho que vou tomar essa porra para o pau crescer. <laughs> <laughs> eu preciso também. Encolhe o pau. Encolho, <laughs> é. é, o nego fala que encolhe. Você assiste todo dia. Eu vejo Rogério, muito, eu vejo todo muito dia. isso, é. eu vejo muito isso. Até hoje. Eu, quer dizer, uma coisa infantil, né? Mas assim, até hoje, com 67 anos de idade, eu vejo muita sacanagem. Sempre vi. Sacanagem da internet, sempre vi. Muita sacanagem. Você é da época, época da revista, Rogerão? Cheguei a ver um pouco Playboy. É. Aí você sabe, bola, eu nunca fui apaixonado muito pela imagem, de olhar a imagem e me masturbar. Tá. Eu nunca fui muito disso. eu, fui Porra, muito... eu descabelava Eu vários. sempre fui mais da imaginação, sabe? Entendi, entendi. Que da louco. imaginação. Fértil. E, e, e daí porque eu sou muito ligado à literatura. Tá. Porque na literatura, quando você lê um livro, você é, você é obrigado a ser ativo. Ativo da, no sentido de produzir uma imagem. Uhum. Né? É, a, a, o cinema, o audiovisual, é, acabou deixando um pouco isso mais preguiçoso. Esquecido um pouco, as é. imagens estão dadas. É. Imagens Sim, tão mais dadas. fácil, né? É, é, concordo. Tipo o rádio. O é rádio era é um tesão. Ver De... futebol no né? é. rádio. É. Ver futebol no rádio. É mágico. É mágico é, isso. É. É, mágico. É, mágico. é mágico. Porque você acaba entendendo o jogo inteiro que o cara te falando e você entende Não o jogo. Tem, inclusive, uma música minha, do Cigarro, que eu faço uma homenagem ao Valdir Amaral. Ele começava sempre assim. Você ouvinte é a nossa meta. Pensando em você que procuramos fazer o melhor. Domingo é dia de esporte. O domingo é nosso. Rock do caralho. Ele abria todas as partidas. assim sim. Ficou também. É, você tem razão mesmo, é. Você... Valdir Amaral. Amaral. Qual que falava? Indivíduo competente. Tinha esse cara que falava isso. Não era o Jorge Cury? Não. Jorge Cury. É. Eram de... os dois maiores. Foi de Amaral, Jorge, Jorge de... Mas eu vou do Rio de Janeiro, o Paulo deve estar boiando. Não, tem coisa que eu não entendo é. mesmo. É, aqui é. É, é. é Rio de Janeiro. Individual né? é. quando o cara fazia o gol, né? É. Era legal. Eu lembro que meu pai falava muito isso. E tinha um mais antigo ainda chamado Oduvaldo Cosi. Aí é não... um antigo mesmo, cara. Não, e, e, quem diz... e o cara que. Você não me falha a memória, já que você é um cara tão. O primeiro cara a narrar jogo foi o Ari Barroso. Ari Barroso. Nunca vi, queria muito ver. Era apaixonado ah, pelo não, Flamengo, sabia. E, sabia. E adver... Flamengo e quando uhum. o time adversário fazia coisa. Ficava puto, ficava puto. <laughs> O Ari Barroso, ele narrava em cima do galinheiro com uma gaita. Ele bolou dum, a vinheta. Dum. Tá, é. É, é, Vai fazer parece... efeito sonoro. É, vamos ao tempo. Ele pegava uma gaita, fazia com a gaita. É. E o cara você que Você chegou não... a ver? Ouvi? Não, não, eu só estudei. Eu nunca não, eu é. só li isso, que é. É. o Ari Barroso foi o um cara que meio que foi o precursor. Não cara, deve né? ter tá isso gravado. Eu né? queria ter. Porra, Porra puta que, é. que Mas pariu. Mas pode, né? vá que tem alguma museu da imagem do som, de repente, <laughs> é. provavelmente Algum arquivo guardado, é. Pode é. ter, Pode ser, pode ser. Valeu a nossa ignorância. Bom, vamos às canções. Fátima Bernardi está uhum. bombando na internet, hein? Fátima Bernardes é, bom, tá é Tá bombando, bombando tá rece... bombando. Tô sendo muito impactado é. por Fátima Bernardi. É mesmo? Sabe? As pessoas falam assim, pô, a Fátima não te processou. É, é, mas é engraçado. Eu tenho algumas músicas que são, por exemplo, eu tenho uma música chamada Chico Xavier e Roberto Carlos. Tá. Essa eu não coloquei no disco. Não, não... colocou, por quê? Eu no disco porque eu tive medo. Tá, entendi. Como é que é? Medo. Chico Xavier. Chico Xavier é viado. Roberto Carlos tem de pau, pau, pau. <laughs> Chico Xavier eu não quis botar no eu não quis botar no disco, no show. No show eu coloco. Às vezes no show eu canto. Sabe? Ah, no show você canta. No show às vezes eu canto, tá. mas no disco eu não, não quis vou, botar vou. porque ia me dar problema. Mas você não, não que tem, isso. você não essa poética, porra. Não tem licença poética. Não é assim, <laughs> mas aí defendemos tudo por... que faz a justiça é <laughs> fora. Tudo que maravilhoso. É. <laughs> E, e tinha uma o outra. também é maravilhoso, né? <laughs> de, ai, Do caralho. <laughs> e teve uma outra também. É. Engraçado que eu gravei tudo isso no Skylab 4. Skylab 4 é um dos discos mais assim, apaixonados pelos meus fãs. É né? mesmo? Ai, caralho. E eu cortei. E teve outra ai. também, que é Câncer no Cu essa cu. que quase <laughs> me causou demissão de essa ele quase ah, foi lá é, de embora é, na fã é, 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 é. primeira é, é. vez que você foi você, você falou no ar do nada hum. que isso, na rádio esse cara que você trouxe foi aqui Pô, ah, Juchu. Não, Juchu. eu falo assim Mário Covas, cansa no cu Ana Maria Braga, <laughs> canção no cu <laughs> tem mais gente ou não? Ah, Rogério Skylab, cansei no cu, cansei no cu, cansei no cu, cansando no cu, cansando no cu, cansando. Música muito boa, cara. Último uhum, bom, cara. E, e, e música boa, pra gente te ouvir num show, Daí, tu vai ver. Eu quase o emprego por causa dessa ah, música. A música não sabia disso, não, carioca. É, é cara, você... porque, porque. Porque assim. Eu vi você, eu me apaixonei. Foi um, um amor à primeira vista. E eu fazia Ele a me falou Emílio, vamos trazer. Pô, vamos trazer, pô. O Rogério aqui, eu vi o cara no jogo, o cara é muito legal, acho que tem tudo a ver com a gente. Fala zoeira e tal. E o cara que tem. É, é, você tem uma veia cômica na sua canção, né? Ela tem. É, tem humor. Eu sinto muito humor quando eu ouço a tua, tua obra. E eu falei, pô, tem tudo a ver. Só que naquela época, num broadcast. Você era brabo, pô. Não... Você não cantou essa porra no jogo. Essa música, eu vejo, não. Então. É. Você não cantou. É, não. E lá você sentiu a vontade de Cê você mandou. Mandar. Eu mandei ela. Mandou. Man. Ah, eu mandei ela não, não, e é, a gente vai, tava fazendo o Você mandou. Não devia ter mandado. No ao vivo. É. É. Aí, o Emílio, não conhecia o Emílio você. Mudou não, ele assustou. Como? Por isso você falou que ele ficou é, por meio Por isso assim. que o Emílio ficou assim. É. Ele ficou assustado. É. Que isso, caralho? É. Ô carioca, você tá louco? Mas o, fi o filho do Emílio é apaixonado por mim. Sim. Não. Qual deles? O Dudu ou o, o Emilino? Eu não sei qual dos dois. Não sei, mas eu, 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 o filho parece que é apaixonado por mim. É, é. é. Não, eu ou... acho que o filho, o filho mas... mudou a cabeça do Emílio, sentido. Não, eu acho que ele não conhecia não, ele, assustou. Ele assustou. Ele assustou. Hum. Na Rádio é. Aberta, você é. mandar que a pessoa tem câncer <laughs> no cu, ele tomou um susto, <laughs> meu. É. Por isso o Carlinho, falou, carioca, você tá louco trazer esse cara, Que amigo? porra é essa? Porque a gente não falava nem porra no ar. Não podia é, falar não nada. É. Ele não falava porra. É. é uma época que no ar. Não podia... Mas até hoje, né? Se você for colocar no na TikTok, rádio, é. fudeu, né? Eles, eles cortam, ah, abaixam. Aba... Abaixa. Depende do que você abaixa. fala, é verdade. Mas, mas as músicas de putaria estão lá, né? Senta na rola, senta, senta aí, tá lá. Putaria Mas é engraçado, né? No podcast não pode, né? É uma coisa tô. Não, assim aqui, pode. aqui pode. Aqui favor. é liberado. Você faz pré, não. Não, pré. aqui é freestyle. Ah, legal. Freestyle mas, love aqui. aqui é, você pode falar é legal. No cu, é bacana, na tióca, aqui a gente tá no... nem aí. Bacana, é eu quero que você cante suas músicas e fale sua poesia. Eu... É, não é. Mas eu, mas é uma... Na questão da Fátima Bernardes, ah, eu, eu, eu fiquei muito com medo da, da Fátima não compreender e querer me processar e tal. Mas olha, a, a, essa música é outra música linda. Essa música é uma música linda. E, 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 e a, a música se chama Fátima Bernardes Experiência. É uma Fátima Bernardes ficcional. Uhum. Fátima Bernardes. Fugiu de casa. Fátima Bernardes mandou um beijo. Fátima Bernardes Sim. foi baleada. Fátima Bernardes chupando o dedo. Glória Maria! Glória! E a Glória Maria era uma coisa espetacular, uhum. porque ao mesmo tempo que é uma coisa religiosa, ao mesmo tempo é fazendo referência à nossa grande. Glória, Glória Maria, Maria pô. Pô, e é o um nome Glória e Maria, né? Tem duas... Tem duas coisas, né? Duas nomes sacos. Que é... loucura, velho. Eu é gosto. Mesmo. Fátima Bernardo. Mas essa também você não Tem... botou no disco? Essa eu botei. Essa você botou, de botei. boa. Mas esse disco é, foi... É, saiu pela revista do Lobão. Então, tá. o que aconteceu? Eu fiz uma tiragem. Eu fiz uma tiragem com a música. Tá. Quando o Lobão pegou o disco e botou na revista outra coisa, que era uma revista que ele tinha, eles, eles não seguraram a onda, Não. É mesmo. Não seguraram a onda, não, e tiraram a música. A, a é. Fátima Bernardes, a experiência. Fátima Bernardes. Eles tiraram? Então, tiraram. Então, alguns discos que ainda restam da revista Outra Coisa, é... o público não gosta, não, porque o público quer o Fátima Bernard cara. Mas você tem ela nas plataformas? Na tiragemzinha. Ah, ah, na plataforma tem. Você botou na plataforma? Botou na plataforma. E... Mas no disco, não. Na minha tiragem, sim. Na sua Na tiragem, tiragem é do Lobão, sim. que não, no Lobão, tem. não tem. Entendi. entende Lobão não tem. Ficaram com medo, e, né? E a Fátima Bernardes eu tenho certeza que a, tanto a Fátima Bernardes quanto o William Bonner tem uma boa cabeça. Sim, e não, sim. E eles não, eles, não, eles não. A Fátima namora um político do, do, da esquerda, né? não, eu tenho certeza que. Os não é filhos, danado, é? Eu tenho certeza que eles gostam do meu trabalho, tenho certeza. Com certeza. Não vai... Não, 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 não tem que ser. Música... já teve problema sério com alguém, Gavinho, Rogério Angraza? Que bom. Tinha uma música também da, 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 dos animais, né? Quanta saudade dos antigos matadouros, da vaca prenha abatida sem perdão, dos bezerrinhos que gritavam em agonia, do sangue quente exp aliado pelo chão. Essas, essa música, a Sociedade Protetora dos Animais, é. tenta, tentaram fazer alguma coisa, Tirar, mas, mas não deu em nada, não. E é uma música lindíssima. Pô, que legal que essa você é não tem. é uma tem. música lindíssima. Bonita, eu gostei. É muito bonita. Eu é acho. A está contando, ó, narrando e, é. o drama dos é, antigos é, açougueiros. É, sim, sim. Porque nós aqui. Que era assim o Bola. mesmo. O Bola, nós perdemos essa ideia, essa perdemos, imagem. Perdemos, né? perdemos, é, o frango, é o frango congelado. A gente não sabe mais o que é. De esse, é, tirar, tirar a pena. A cortar, é. A, a, não é? Ela espremer até parar, né? e, e assim, agora. Eu era, tenho trauma disso por causa assim. disso. Eu não, porque ele, eu ia comprar o frango, eu escolhi, botava no cone de cabeça pra baixo, cortava aqui o bicho. Blá, blá, blá. É. E aquilo eu, eu levava com sangue quente pra casa. E isso pra fazer molho pardo, porra? Uhum. Perfeito, Galinha molho pardo, é, é gostosíssimo. Perfeito. Eu peguei trauma, eu nunca mais consegui comer frango por causa dessa porra. Você de tanto é de viado, cara. Não, não fala assim. <laughs> não fala assim, porra. Viricusão, virecuzão, escalar. Escalab hoje, porra. Mas é, eu, eu lembro que é pra, muito pro interior. E matar porco. Não, ma... Vixe, não eu não via direto. Um molho pardo na gostosa. Uma delícia. Cara. Uma, uma delícia, delícia, cara. Com sangue, cara. Pô. Nossa, Deus me livre. Eu lembro que botava no saquinho de sacolé, assim, é. aí ia levava é, no, levar no já... papelzinho hum. do açougueiro quentinho, quentinho assim, é. morninho é. é, porque botava é. naquela panela pra arrancar as penas. E, é. botar, e pra botar tem que botar água fervendo é, pra, é água é pra poder isso. sair esse raspa. Nossa, minha mãe fazia isso, eu via todo. porco isso. também se raspa A terro, sua mãe fazia, fazia isso. isso. Tira o nós perdemos, nós, nós, seres humanos hoje, nós, hoje, contemporâneos, nós somos cheios de nhenhenhen -nhen, entendeu, cara? Entendeu? E, sabe. Mas até, você acha até, legal? Até na macumba, até na macumba. Cuba que existe todo um lance de um ritual é, começar meu... a implicar com isso também, cara, entendeu? Começar é. a implicar com isso, é uma besteira isso, cara. Faz parte do ritual, exatamente. Mas você consegue bater um frango para comer? O quê? Você consegue? O quê? Se você tiver você um frango para comer. Você matar um frango para comer. Não, eu nunca batei. Que matava minha mãe, né? Eu tá vendo, você tinha... já era medroso. Não, não, é, é porque eu não tinha muito, mas eu acho que eu mataria. Entendeu? Eu se eu precisasse comer, eu mataria. Uma fácil, não. Fácil, não, precisar Ué. comer é outra história. É. Tô falando. Que... Ah, mas que eu não tem que... mais o hábito. Mas é, é. o que ele falou. Eu hoje em dia tem. não tem mais. Você vai mas no... não precisa, Cê né? Vai no mercado, você compra o um fã congelado. Porque... Precisa. Se tem as máquinas hoje para fazer e você não tem muito. É um é. sofrimento humano do animal. Eu não gosto. Eu não gosto de ver o bicho. Eu, não... eu sempre me afastava. Não, eu não, eu não minha gobe, mãe matava a galinha também. A minha mãe matava galinha para comer. E na minha casa tinha galinheiro, minha mãe lá pegava e eu não gostava. Eu gosto de, muito de uma artista cubana, artista plástica cubana, Man, Man, Mandeta nome dela, que ela, o trabalho dela é justamente é esse. Ela pega o frango, ela decepa o sangue vai se jorrando tudo no corpo dela, sabe? Uhum. Essa relação com a natureza, essa relação com o corpo, com o ritual, com o sacrifício dos animais, isso é uma coisa que o nós. O trabalho perdemos. dela é baseado nisso. É, e nós perdemos isso, sabe? Hoje a gente ficou tão assim. Hum matéria de pl matéria plástica, né? Tudo assim, né? não pode ver mais nada essa relação com o ritual, com o sacrifício, né, que nós tínhamos antigamente, uhum. né? Eu tenho um filósofo que eu valorizo muito, uhum. que é o Jorge Bataille, que fala justamente isso das grandes festas, né, dos sacrifícios, Os bacanais. dos rituais dos bacanais. Nós perdemos tudo isso, sabe? Uhum. Nós perdemos tudo isso. É. Eu eu não curto não, cara. De verdade, eu sou cuzão nesse aspecto aí. Eu sou, Skylar, não tem que Eu nunca matei também, nunca. É. Eu já vi. Já vi, mas nunca... Eu nunca não acho, matei. sei lá, eu acho pesado. Nunca precisei matar, né? Eu entendo a religião, mas eu acho pesado. Eu acho. Eu acho. Sacrifício é uma coisa um pouco pesada, né? É. Eu acho. Eu tô eu... matar pra comer. Não, matar pra comer é outra história. Agora, pra sacrifício, eu acho um tanto quanto pesado. E é, começaram um, a implicar. Um, né? começaram a implicar com, com o pessoal do candomblé. Do Sim, e, isso é verdade. E acho... Não, faz parte do ritual. Cara. Claro, claro. Tem um Como é que sentido, era o nome do... Como é que era? O... Aquela, aquela o oze que comia qual era? era o? que mordia a cabeça de moço É, hoje é... O oze, o quiz... O, rat, o rat, quis, morcego, morcego, o morcego. morcego. cabeça de era, era verdade não, isso? Não, aquilo é falso. É e do pintinho? Mentira, que o cara a pisava. A do pintinho também? Era o quis cabota que pisaram em pintinho. Em tudo falso. Tudo de é Lenda urbana. Lenda urbana. Lenda urbana. Lenda urbana. Lenda urbana. Lendo urbana. Lendo urbana. Lendo urbana Boa. É, não, é mentira, não é Você é, é casado? Verdade. sou Desca... casado há 32 anos. Caraca, que beleza sou apaixonado hein? pela minha mulher. Minha mulher também é artista plástica, dentista também. Que louco. Como Ginga, né? Ginga era dentista. Guinga da viola. É, e vivemos há 32 anos. Pô, muito que beleza. Feliz, meu. Uma, vida, uma vida muito estável, entendeu, cara? Mas, moleque, você foi putanheiro ou não, eu Era Moleque, você foi da, da bagunça ou você era um foi, moleque de boa? Fui, eu gosto, sempre gostei muito de sexo, entendeu? Muito bate muito punheta, bato punheta <laughs> até hoje né e, <laughs> perfeito e, perfeito e, e, é gostoso é, é gostoso pai. né cara entendeu e é muito é meio perigoso fazendo, você não se deixar lá o negócio é é, é meio perigoso. Ah, pra... É meio perigoso. O leite estragando. É meio perigoso isso. <laughs> Entendeu? É meio perigoso. O leite estragando. É, ué. O leite estragando. Eu, eu tenho medo dessa porra. Eu tô com 67. Eu tenho medo dessa porra do... do próstata, próstata. Próstata. Mas próstata. Mas você faz, faz exame, exame, claro. Eu faço exame. Então, tá tudo certo. Pô. Não é... De... E o importante é, é isso. É, é se, é se é cuidar. Verdade. Dedo no cu e gritaria. Dedo no cu e gritaria. É isso aí. Não, porque é, na família, ué. né, aí começa a ver isso, né, aí você fica com medo, né, você hum. sabe como é que é? Ah, teve na tua família? É, ah, é tem genético, que... é. é. Tem que, é, que ficar ligado. Tá ligado, tem que ter um bom médico. Você está sempre... certíssimo. Tem que ficar fazer esperta. É. Você se tem acho que é uma vez por ano ou seis seis uma meses já? Uma vez por ano. Aí eu ensino mesmo, né? Ah, eu passei a ser de seis em seis. É, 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 por é. É, mesmo, é, é, por causa da tua idade. É, por causa da, <risos> <risos> por causa da tua idade. É, vai você sabe se agora da idade é muito curioso, né? As pessoas não entendem, né? E aí, ficam putos comigo. Esse velho maluco que fala essas coisas é um etarista, um violento, não, e, é tudo, e, né? Não, e, esse e esses jovens coitados que eles ficam falando isso, eles não fariam o que eu faço no palco. Não, o que eu faço no palco é uma loucura, cara. Eu não sei como 67 anos eu posso, far, eu posso fazer o que eu faço, cara. É impressionante, cara. Eu porque o meu, a minha música não é banquinho e violão. A minha música é quase um ritual mesmo. Eu estou uhum. ligado muito a esse negócio de ritual, sabe? A minha música é quase um ritual mesmo, entendeu? E o público. sabe Eu faço show em qualquer lugar, bola. Eu faço tá. show. É, agora eu fiz agora em Pernambuco, no centro de convenções, no Teatro Guararapes, um teatro lindo, de três lugares, tudo com cadeirinha bacana. Mas não é o meu espaço. O meu espaço é quando as pessoas possam. Eu posso dançar, dançar curtir, curtir beber, pular. E o meu show é anárquico. Uhum. O meu show é, é de anarquia, sacou, cara? Que legal. Tá e amanhã você está em São Paulo. Lá. Carioca Club. Carioca Club. Carioca Club. Carioca Club. O espaço... Perfeito. É perfeito. É. E eu gosto uma, do, do teu show. Que legal. Que, que é. eu adorei. Eu estou doido para ir. Que você pede cigarro. Sim. Porra, isso c... é do caralho. É, é do cigarro. O povo eu começa a jogar, jogar né? cigarro nele, cara. É, é uma música? É uma arte contemporânea. É uma música, eu... eu é, é assim, é uma, música, é. É, uma, é uma música muito legal, que eu falo assim, é, aí meu, aí meu, aí meu, tem cigarro aí? Cigarro. Tem cigarro aí? Ô gente boa, a gente boa, tem cigarro aí? Cigarro. Tem cigarro aí? Aí véi, aí véi, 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 véi tem cigarro aí? Esse cigarro E as pessoas vão jogar tipo... cigarro. Cara, mas eu jogar cigarro pra ah, caralho, caralho cara. nele. Né? E música... uma chuva de cigarro. E a música é o um tempo todo. Uhum. Tem uma hora que eu falo assim. E essa é a música mais anárquica. Tem uma hora que eu falo assim. Terezinha! Aí... E aí, E aí, tem uma hora que eu tô cantando assim. Eu falo. Bom dia! Porque o bom dia é uma coisa, sabe, bom, eu sempre falo isso. É. Eu, não, eu não dou bom dia na minha vida. Não dá. Não dou, porque eu acordo sempre depois de bem dia, cara. Tá. Então é muito difícil esse negócio da manhã. Amanhã não existe pra mim, sabe? Esse negócio de dar bom dia. Sim, então, eu podendo sim, uma música falar, bom dia! Sabe, então, E aí a música vai assim, né? É, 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 como é que é? Se você amanheceu quase dor de coisa, você está. É Se você amanheceu quase a dor de garça, você magistra, tem cigarro, isso É meio do, daquela chamada de remédio. Oh, do caralho, do... E é umas coisas assim meio loucas, assim. É uma, uma, uma loucura. O, a caralho. música é uma loucura. E eles começaram a jogar cigarro espontaneamente. Sim. Espontaneamente. E joga um cigarro na minha cara mesmo. Joga com raiva. Joga com raiva, né? E... Aí... aí no final, você o vê o palco, um palco todo, tomado tomado de cigarro. De cigarro. todo tomado de cigarro. E aí, que os louco, viciados, meu. né? Come... Sobe do palco e começa a botar o cigarro no bolso. <laughs> é, o cigarro tá caro cigarro, meu. Cigarro tá caro, velho. Né? Tá <laughs> você não fuma? Eu não fumo. É. Entendi. Eu não fumo, você fuma. Você se fumo, não, que por. se fuma é você, você que se fudeu. O, o álbum de 2018 é isso mesmo, o nome do álbum? Qual é? O Rei do Cu. É o Rei do Cu. É o Rei do Cu. É a trilogia do Cu. A trilogia do ah, Cu é, é constituída... É. É constitu... Eu sou apaixonado por essas séries, trilogias. Tá. Ó. Então a trilogia do Cu é constituída primeiro volume, o Rei do Cu. Segundo volume, Nas Portas do Cu. Uhum. E o terceiro volume, Crítica da Faculdade do Cu. Tá. Entendeu, cara? Unido. É. Por que, que as pessoas gostam tanto de falar do cu? Porque eu acho o cu uma, um elemento muito importante. O, o cu é um elemento quase que filosófico, entendeu? É alguns filósofos valorizaram muito o cu, hum. entendeu? Porque o cu, na verdade, é o centro do corpo. É o centro do, do, do teu corpo, é o cu, não é? Você pode dizer que o centro do teu corpo é o um umbigo, mas eu, eu diria que o centro do teu corpo é o um umbigo. É, é o cu, é ali, aquelas, é, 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 é O interior do teu corpo é o cu. É, isso é verdade. Não é, cara? Ali vão sair os excrementos, não é isso? E, hum. e essa filosofia é a filosofia <laughs> da Terra, né? Você está no interior da terra. Então, ah, eu precisava fazer um disco sobre o cu, sobre a Entendi. trilogia do cu, para falar sobre a, a terra. O cu está ligado à terra. Entendeu? Cara? É, eu por isso que é o fio terra. É isso mesmo. É o fio terra. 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 por então, então, <laughs> isso que é o fio terra. Agora, agora, é... é... Depois da, da trilogia do cu, hum. eu quis falar, um, fiz um projeto sobre o cosmos, porque o cosmos é o contrário do cu, entendeu? É, é, eu, eu, Não é interno, é, é, é muito. É, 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 pra, é o abandono. Uhum. O cosmos é o abandono de si mesmo, entendeu? Então é se assim entregar loucura, as forças, as forças é, é, cósmicas que são forças livres entendeu? Porque na, no, no centro da terra ou do cu, é, nós, estamos, nós estamos presos a um conjunto de forças que nos configura. Quando você está sob as forças é, livres, cosmos. aí você pode, é. sabe? Então o, o primeiro foi trilogia do Cu e depois o seguinte, o seguinte projeto okay. foi o projeto do Cosmos. Do Cosmos, né? tá? Entendeu? Então é isso. Tem mais então, algum pavinho ou aí? Agora ou não? tem, tem agora a trilogia do fim. Trilogia, trilogia do, do, fim. do fim, cujo primeiro volume é Trilogia do Fim 1. É, já foi gravado, eu gravo com muita antecedência, sabe? E a forma de lançamento dele foi uma forma estratégica que eu quis. Eu, eu sou muito, e você deve ser também, apaixonado pelo álbum. Eu sempre uhum. fui apaixonado pelo álbum. Eu sempre lancei meus discos no formato álbum. Pela primeira vez agora, eu estou lançando através de singles. Entendeu? Ah, então, por exemplo, eu pego caralho. uma música do uhum. meu disco. Lanço Lança um uma. single. O Lobão fez uma coisa mais ou menos parecida com isso. No mês seguinte, eu lanço outra, outro música. outra música. A, a Anitta, Anitta também single. começou. A é, mas, Anitta tá... faz é, isso. É um Entendi. novo formato de escuta. É para você estar tá sempre com música nova. E né? que produ... Exatamente. E que produz mais engajamento. Se você claro. lança o álbum mês, inteiro, não produz todo o Se perde. Mesmo. A obra se perde Sim, um pouco. É que você lançava um negócio e com, aí quando você conclui... com 12 músicas de uma vez só, né? Exato. O negócio lançando você lança em 12 meses. É, mas... e, eu, e eu que às vezes produzia por álbum 15, 16 músicas. Caralho, mil, velho. É, mas você sabe por que eu acho que era assim, Bola? Porque o cara precisava... Que, qual era é o problema? O consumo. É objeto físico. Objeto uhum. físico? É. Então é. o cara comprimia é. aquela obra ali para ah. poder fazer uma distribuição, um falou, frete, uma É um uma negócio venda. caríssimo. Não dá é para você fazer um é por mês. Porque a, a gravadora, como ela tinha toda essa, essa é. Logística, é, é, logística, pensa, logística. É, é. ela falou assim: eu vou vender uma música para esse cara? Não, vou vender 16. Exatamente. Lógico. De uma é. vez só, né? É. Ao invés de vender uma, eu vendo 16. É. Né? Eu Te, acho que é meio isso. Tecnologicamente não é bom você produzir. Num vinil, 16 músicas. Parece que há um. É, problema. perde qualidade, perde né? Perde qualidade. O ideal é produzir 10. Como eu produzia música. de no... cada Como lado. Como eu produzia por CD. Eu... A, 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 minha, a minha produção fonográfica, o carioca, foi CD. CD. O Foi teu isso? auge, assim, Foi o teu... CD? É. Porque eu peguei o auge do CD. Você vendeu CD pra caralho, espelhado? Eu vendia um, né, CD, vendi um CD pra caralho, mas só não vendia CD, é... é como é que se chama? Em lojas, assim, tá. eu, eu vendia CD é, a domicílio... Durante ou, o show? Ou, ou então durante o show. Mas você sofreu com pirataria? Deve ter sofrido, né? Mas a pirataria não teve muito efeito para mim, teve efeito para os da, grandes, da Para gigantes. Para uhum. mim não teve muito efeito. É. E no show você vai vender, vendia a CD para caralho. Para caralho. Né? Imagina. Hoje você vende o Camiseta, o que, Hoje que você Hoje vendo camiseta, vendo alguns CDs históricos ainda, as pessoas querem ter, claro, colecionar os CDs Que legal físicos, isso, meu. Vendo alguns CDs, que renda, legal. camisa e vendo livros. Livros que eu publiquei. Eu vi que você lançou viu? um livro ontem. É, exatamente. Chama-se Melodia Trágica, que é um disco sobre MPB, não contemporâneo. MPB que foi dos anos 50, da Bossa Nova, uhum. até meados de 90, porque eu acredito que esse foi. O período legal. Eu divido a música popular brasileira o, o bola em três períodos. É. O primeiro período vai dos anos 50, quando começou a Bossa Nova, e eu diria que vai até o final dos anos 70. Tá. Né? Esse é o primeiro ciclo da, da moderna música popular brasileira. O segundo ciclo é o som dos anos 80, é. que o, tem o berroque né? e tem a Vanguarda Paulistana, que tem um papel muito importante para mim e no meu livro. No meu livro A Melodia Trágica eu, eu analiso muito a vanguarda paulistana. E depois no final dos anos 90, até os dias de hoje nós estamos vivendo o, o terceiro. terceiro ciclo da moderna música popular brasileira. Que é, é melodia de está tá docicada. é isso é o que você tá falando. Caralho, ele tá pegando no meu pé hoje. Ele tá pegando no meu pé. Eu gosto dos nomes das canções. Carioca, eu, eu fico muito satisfeito de estar com você, sabe? As pessoas falam assim: ih, vai sair porrada. Discussão. Sai nada. Não, não, nada. Não, que eles isso. não sabem de nada que e que você. Discutir, discutir você de foi, boa. foi um dos caras que me levaram verdade. pela primeira claro. vez lá na porra do. Quase perder o emprego <laughs> claro, mas você, é verdade. você. É uma, você é um cara que, <laughs> porra. Mas você é, é uma peça mesmo. única, eu Ele falo. Sempre falar a verdade. Eu tô muito eu feliz sou fã. de estar aqui, viu? Tô eu muito também, irmão. É, eu Boa. gosto dos nomes das músicas. Lágrimas de sangue Bunda Suja, olha que coisa linda. Bunda Suja. Skylab 4, 9. Eu estava andando Não, no meio da rua quando comecei a sentir os efeitos gasosos de uma empada estragar. Saí em disparada pela rua e entrei no primeiro botequim. Mal tive tempo de arriar as calças e descarreguei. Depois fiquei olhando os desenhos na parede. Um piro, uma bunda, uma porção de telefones e descobri uma verdade simples, absoluta, inelutável. Não tinha papel Puta higiênico. Merda. Seu Joaquim! Papel higiênico! Seu Joaquim! Guardanapo! O jeito então foi levantar as calças e sair pela rua com aquela coisa pastosa por Nossa. entre as pernas. E aí eu tive. Eu falei, mas você, você, você conta uma história, cara, isso é do caralho. Que é uma, que é uma história isso que. Já aconteceu com um amigo meu. Porra. e ter que descer do busão, entrar no boteco. Hum. E ele. ele só que a única coisa que ele fez de frente ele limpou a bunda com a cueca. Jogou a cueca fora. E aí eu falo assim: e eu tive até vontade de cantar. Eu tive até vontade de cantar. Eu olho pro céu, eu olho pro sol, eu olho as estrelas, eu olho pra lua, olho o universo. A Láctea, eu olho pra mim no meio da rua. Ô, oh, oh, bunda suja, <laughs> bunda suja. Oh, <laughs> isso aí é lindo. Caralho, Eu caralho. cantei isso estreando o meu show em Belo Horizonte. O público cantou, veio, veio. E foi. você tá viajando no Brasil inteiro, irmão. O Brasil inteiro. Cara. Que legal, cara. O Brasil inteiro. Sabe, bola, uma das coisas que mais prejudicaram a minha carreira ah. foi. Quer dizer. Foi bom e me prejudicou ao mesmo tempo. Foi o fato de eu trabalhar numa empresa com o Banco do Brasil. Porque eu, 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 faltava a minha carreira poder fazer uma coisa que sem isso você não vive a plenitude da sua carreira. Que é viajar o Brasil todo. Sim. Você é um Brasil, Brasil, você, você não concilia, Eu, eu é. ficava é. muito bola, eu, eu ficava muito no eixo Rio e São Paulo. Imagine. Isso foi uma coisa péssima, entendeu? Então hoje eu estou é, saudando essa dívida que legal. e estou rodando Pô, que o Brasil bom. inteiro, que do Nordeste ao Sul. Que, que legal, velho. É, eu vejo Pô, show lá. Show de bola. E agora que é uma, uma das que eu mais gosto quando eu vi, eu juro por Deus, cara, eu, eu, eu falo para todo de mundo. ouvir. Linda, uma canção linda que é Empadinha de Camarão. Para mim essa música é um supra porque eu sou adepto da empadinha de camarão aquela que vende na praia a empadinha da praia que vem na eu caixinha sou de... de qualquer empadinha adoro puta não mas que a é. do rio eu tô te falando aqui de São Paulo a empada ela é estranha ela parece massa de pão a empada paulistana ah, aqui está você está com, tá comendo empada muito é um lugar muito errado ah cara. é Todo boteco é que você para pra comer uma empada. Não, é uma em bu... que boteco? Não, é, no Rio. Tem lugar que você vai pra massa podre, Depende. aquela massa que Não, mas a massa, massa podre. A massa Porra. podre? A massa é. podre. É. Acho lindo esse nome. Massa Falei podre. Muito, Isso, tá? é. A massa podre é a ideia da massa que se desmancha. Né? É, é Que eu Isso. acho que é a grande empada. A é grande empada. A que a minha mãe fazia Aqui. quando eu era pequena é. e com a colherinha Aqui eu, eu os... ia bater no, é. na formiga. Tem um uns lugares com empada fantástica. A empada, a massa é fundamental. Isso. Agora o camarão também é. Porque eu sempre digo, o camarão. É o grelo da empadinha. É isso mesmo. Se comer a empada. Sem e o não grelo. Não sentir o grelo durinho na tua boca. Não, não, não é duro. empadinha é, de camarão. É. Você tem razão. É. Isso tem razão. Mas eu acho essa canção. É, porque, assim, é a empadinha da praia. Pra mim, não existe nada igual. A empadinha do Praia do Rio. Que você tá na praia, o cara vem com a caixinha, abre o vidrinho, aí tem a camarão com pimenta. Porra, a empadinha de camarão e você. Fiz uma música maravilhosa. Meu Deus, quanta empadinha! Elas me dão tanta alegria. Mas a empadinha de camarão é a rainha desmanchando na boca. Ai, que delícia. Penetrando macia, a empadinha de camarão me lembra tanto uma bucetinha. <laughs> e depois vem. Por... Não é maravilhoso Porra! Arroba com estúpido! É maravilhoso <laughs> Lembra meu um caralho! Né? Mas cantando assim com leveza. Não cara. é lindo, a melodia é maravilhosa. Joga nas meu plataformas Deus. de avião, uma música linda, linda. bem feita, bem produzida. E olha a segunda parte. É ah, quando, olho, quando olho dos teus olhos, vejo só escuridão. Nada fica, tudo passa. No fundo, falso. Dessa canção, Olha. meu Deus, quando a tá empadinha, de... elas, ah, elas que... me dão tanta ah, alegria. Mas a empadinha de camarão é a rainha desmanchando da boca, penetrando macia. A empadinha de camarão me lembra tanto, uma bucetinha. <laughs> Que pariu! Que maravilha, Eskailabe! Que louco! Pra véio. mim é uma obra-prima essa canção. De verdade. E o meu pau fica duro também é uma música maneira por causa da. Maneira. É, por causa do ritmo, é porque assim. Aquele recitando é diferente. Do... Sim. A sim, música calor. é o grande barato. Porque, aí... porque ele falou, o show dele vai, pô, o show dele deve ser do cara que vai, a banda vai. A banda foda. Pô, então... Músicos bons pra caralho. Entendeu, deve ser cara? foda, foda, meu. Foda, cara. Pô, tá foda, cara. Amanhã eu vou tentar ir lá. Pô, tu tem que ir lá, pô. Porra. porra, eu tô muito afim de ir. E bola também, viu, bola. Pô, se der, eu vou. Abandona a música clássica e vai lá. É, mas... <laughs> Não, mas, o... mas é sério, eu tenho que ir lá no show dele, porque... Mas tem que ir de brother, sim é. sim ah, o bagulho é ir com os brother é. né é, é essa pegada meio é. camisa preta sei e a turma e a turma e, da, e tomar e uma, uma é. e ficar de boa isso tomar uma tomar uma e ficar relaxar, de boa legal. claro e, e, porra, é, um, é um show em, que em, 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 em. Imer, é, imersivo. Imersivo, cara. É. É, sabe? Você vai entrando, de repente você tá ali, tá tudo uma coisa. Você fica só. quanto tempo no palco, Rogério? Quase duas horas. Caralho, que é. legal! Ó, oh, tem aqui, ó. Você é feia. É. Você é feia. é feia. Não, Sabe como nasceu essa música? <laughs> ah. Essa música tinha um cara que falava assim. Fui pra caralho! E <laughs> ele ficava na rua, achava lindo aquilo. cara. Ah, aí ficava ele, na rua só mandando. Não, é, ele falava ah. e achava bonito, porque você não, não termina a frase. Feia pra cara! E aí foi aí que eu fiz a música. Você é feio É feia pra cara. É feia pra cara. É feia pra cara. É, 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 é pobre. Hum, hum, hum. Morar na rua. Hum, hum. É perigosa. Hum, hum. É feia pra... É feio. Vai pra... mudando o ritmo. Vai violenta. É muito lindo. E do caralho. <laughs> Você é um puta feio. A pra... minha <laughs> mãe é feia de movimento. É claro. Pra... É pra... é... eu, eu, eu sou absolutamente apaixonado pela... Pela tua onda, tá ligado? Porra. Mictório, tá aqui, Mictório, bonito mictório. essa música é uma música linda as pessoas me pedem, às vezes eu nem canto levei uma porrada no Mictório caí em cima da merda bebi ureia, corri pro Caralho. lavatório não tinha água olhei pelo espelho, que sacanagem saí pela avenida desatinado, chamaram até polícia, fui autuado fui preso numa cela de madrugada vieram dos crioulos e me curraram, mas na manhã seguinte, que maravilha me deram armistício, eu tive alforria, saí pela avenida desembestado, veio uma viatura nova porrada, pus <laughs> sangue pela boca, pelos ouvidos, caí em estado de Coma, hemorragia e até os transeuntes que ali passavam sentiam um arrepio e viravam a cara. O sangue foi correndo pela cidade, desembocou nas praças, encheu as casas, correu no meio fio pela calçada e desagou no meio de um mar de náufragos. O mundo oh. estava em crise, como é que eu posso? Fizeram alquimia com a hemoglobina, o monstro foi nascendo em laboratório e de repente o sangue virou. Petróleo, primeiro foram os presos da Ilha Grande, depois os brasileiros de 80 anos, chegou a vez dos índios, dos traficantes e, por fim, foram os mendigos e os delirantes. Fizeram um monumento em minha homenagem, tirei fotografia, ganhei aplausos, <laughs> falei com o presidente da Rede Globo e fui condecorado com o um prêmio Nobel, Eu levei uma porrada no mictório, caí em cima da merda, bebi ureia, corri pro lavatório, não tinha água, olhei pelo espelho. Que sacada! Caralho, velho. <laughs> Porra, cansa, né? Brabo, hein? Brabo. É. Caralho, muito foda. Bravo. Essa eu curti. Tem várias mensagens aí. Essa, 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 é, essa é bem elaborada. Essa queimou. Muito legal. Eu vi você falando em algum lugar sobre trans, uhum. mulheres trans, que você uhum. as admira, com, com que você acha uma coisa... Eu acho lindo. Eu acho lindo. Trans, eu acho um, trans é, uma, é uma coisa muito bonita. É, o que eu vejo ultimamente é, assim, na mídia é a luta pelos direitos das, uhum. das travestis, que eu acho fundamental, eu acho maravilhoso. Que dizer, lembro, tem que ser lutado. Leis, né? Que, perfeito, sabe, perfeito. Eu acho que isso daí é fundamental. Mas às vezes acho eu sinto, que eu sinto falta do outro lado não do lado o lado político é fundamental uhum. mas é o lado do desejo entendeu então você vê muita gente falando da, da, da luta política das das trans das, das travesti, tá. e não fala do desejo pela travesti então, o que eu quero falar é, além da, da conscientização, da politização, que é fundamental, eu quero falar do desejo, do desejo. também. E o desejo, às vezes, fica meio de escanteio, fala-se muito de política. E o desejo Mas será fica que a mãe pouco, ainda é né? preconceito ainda, Rogério? Eu não sei. Pois é, e a grande pergunta que eu faço, eu sempre fiz, é o seguinte: você seria capaz de se casar com uma travesti? Essa é a pergunta. Uma boa pergunta. Essa é a pergunta. Aí você tem que pensar, você, será que você seria capaz de pegar a sociedade toda, né, que está em torno de mim, uhum. né, de tá, estar assumir um casamento com a travesti? Essa é que é a grande pergunta, porque as pessoas querem viver com a travesti um romance escondido. Né? Às vezes tem, é, tem família, tem filhos e tal. Aí sai, transa com a Sim. travesti e acabou uma coisa motel, é, é E elas ficam putas e elas estão certíssimas, sabe? usando elas apenas como o um fetiche, uhum. como um objeto sexual, elas estão certíssimas. Né, e tal. Então, assim, eu, eu, a grande pergunta é essa: você casaria com a travesti? Eu casaria com a travesti. Você casaria. Eu tenho um profundo respeito pela travesti. Né? É. e nunca e não quero que eu seja confundido com uma pessoa que fetichiza é. a travesti. Tá. Eu não faço isso, entendeu? Eu tenho um profundo respeito pela travesti. Muito bem. Não, que você eu vi numa entrevista que você falando que você admira toda essa composição mesmo. Exatamente. Você gosta da composição daquela figura feminina. E eu queria para você, carioca, que essa constituição da travesti talvez tenha influenciado muito na minha música. Sério? A estrutura da minha música ela é cheia de ambiguidades. Entendeu? Uhum. Cara? Então, para mim, é por isso que eu te dizer você interpretar para um lado ou interpretar para o outro. Uhum. Claro, foda-se. Foda é. Mas o meu trabalho é da ambiguidade. E para mim, o personagem contemporâneo que mais trabalha com essa ideia da ambiguidade é a travesti. Entendi. Você... Entendi. Oh. Sabe o que, que é, cara? Você está vendo um ensaio fotográfico de uma travesti. E aí você viu os cabelos dela liso, a boca feminina, o nariz delicado, os olhos lindos, e aí vai descendo, vai descendo, as mãos também bem tratadas, bem delicadas. Bem, bem feita. Aí você é. vai descendo. Aí você vai descendo, vai descendo. Até que você filma a calcinha dela e aparece um trabuco desse tamanho. <laughs> uma coisa enorme. Aquilo ali é uma contradição. É. <laughs> Aquilo razão, ali é uma. Não razão. é? Puta uma contradição. desse tamanho. Cara, você leva um susto. Esse é o sentido do meu trabalho. Entendi. Não sei se eu consegui passar. Talvez, ser, claro, ter, tá talvez, claro. talvez esteja falando isso pela primeira vez num podcast. Talvez a estrutura profunda do meu trabalho tá ligada. Por isso eu valorizo tanto o Entendi, mundo das travestis. Porra. É, porque é, é, você acaba... Você vai vendo, é você vai vendo, vai vendo, mora... Que você Evidentemente vê o... que não pode ser uma travesti com um piruzinho pequeno, porque aí é um absurdo. Tem que ser, a Tem que ser uma travesti do... com um cacetão. Aí. aí sim cara aí você fala esse é o meu trabalho essa é a minha música eu, eu persigo essa imagem essa imagem está em todas as músicas que eu faço e todas as letras que eu faço entende? Caralho, Rogério um pão... mas você quando o garoto já se apaixonou pela figura de se envolver emocionalmente o que, que tem tá não você teve isso já aconteceu com você de se envolver não você... não mas aí, mas assim é... É, eu poderia viver emocionalmente bem com de boa, de boa. Poderia Mas me... você teve eu... a experiência? Eu poderia me casar com uma. Mas entrevista. você teve a experiência? Sim, sim. Eu poderia me casar com uma entrevista numa boa, entendeu? Tranquilo. Entendi. É. entendi, entendi, entendeu? Entendi. Essa é a grande questão, porque elas se sentem muito. Eu te entendo, sim, sim. É. Eu tenho muitos amigos que é, que tem irmãos até, né? meu. nosso sim. que trabalhou com a gente, que tem irmão. Verdade, É uma vida verdade. muito difícil, é. uma vida. Marginal é, é mesmo. Sofrida. É. Marginal, marginal. É. E marginal. aí, como eu posso falar isso no programa do Danilo Gentili? Uh -huh. Soares, como eu posso falar isso num tom de seriedade? É complicado, porque todas as vezes que se cai nesse tipo de assunto. Você entra Vira numa espécie de brincadeira de gozação. Então, eu queria sempre tocar nesse assunto Sério. com absoluta seriedade. Tá certo. E eu quero te dizer, bola e carioca, que a minha música é aí que eu quero te dizer: ela é absolutamente séria. Sim. A minha música é absurda. Ainda que eu sinta que na recepção algumas pessoas levem para gozação para mim para a origem do meu trabalho é absolutamente. Mas, mas vamos lá, eu, eu, eu sou um receptor da sua canção, que você diz com gozação, mas. Gozação? Me... Não, não, de tipo, as pessoas entenderem como gozação. Ah. Não, mas eu digo que a minha gozação. Ela não é de deboche. Ela é de satisfação. Então tá bom. Você entendeu? Entendi. É uma coisa que me causa uma aleg não, alegria. Não, mas é isso. É uma alegria. É uma válvula. É uma... Você é. fala um negócio, tipo... Quando eu ouço aquilo, eu falo, cara, que maravilhoso. Entendi. Sabe? É, é, é apoteótico, Não é tirando bola. sarro, é. Entende? É uma pô... Mas, ao mesmo tempo, bola, eu não vou ficar puto se alguém levar por esse não, lado, Entendi. eu não vou ficar, porque Entendi. muitas pessoas acharam que eu ficava puto. Não, cara. A única coisa que eu posso te dizer é que a minha intenção não foi de humor, porque tem hoje muitos humoristas que estão fazendo essa. música muito Sim, eu pra fazendo caralho. música esse defante aquele outro o defante lado defante é legal né aquele outro lá e tal é, a intenção é de humor a minha intenção não é de humor hum. saca é isso que eu quero te dizer mas ela tem porra ela pode ter ela causa você provoca é diferente é você diferente. fala assim é uma técnica eu não sei posso mesmo, estar equivocado mesmo que indiretamente não é, não é, é uma técnica provoca. Não, você é... vai assistir um espetáculo do Nelson Rodrigues uhum. uma peça do Nelson Rodrigues você vai rir sete gatinhos Sim. você vai rir Caralho, porque ele é engraça. Ele tem um, uma força da expressão, uhum. mas a intenção da tragédia não dele essa, não é essa. a intenção de. Eu mudar. esse cara era foda, né? Esse cara é foda. Foda, né? Esse cara é foda. Eu cara, Nelson nem... Rodrigues eu, não tem nada. Eu, eu... Cara, vai no teatro ver uma peça de Nelson Rodrigues, você sai de lá esquisito, porra. É isso mesmo. Você sai esquisito você fala, caralho. É isso mesmo. Um sentimento mais primitivo surge dentro de você e fala, mano. Ele é foda, ele é foda. Ele é aquele lado que a gente tem medo de mexer dentro da gente. Ele é foda. Ele é você foda. tem? Todo mundo Porque tem ele... esse lado, né, Bola? Porque. Lógico, o... é. Sabe Lógico, aquele lado que, que você, você não quer mexer naquele? Deixa quieto. Porra, é. ele fica assim, ó. Carilho, ele fica... Carilho, eu li muito o Nelson Rodrigues na, f... na Você vai se lembrar desse jornal Jornal dos Esportes. Porra, o Jornal Se Rosa. Rosa Se jornal lembra. Rosa, Se claro. O jornal dos claro que eu me lembro. Eu pô. tinha uma coluna do Nelson Rodrigues quase todo dia. É. Eu li o Nelson Rodrigues todo dia ali. É, é, quer dizer, li os romances do Nelson. É, mas, cara, a força do trabalho dele está na peça de teatro. É, uhum. é o teatro. Eu vi a serpente. Ah, maravilhoso. Que do caralho. Do caralho. Né? Serpente é foda. É foda. E você sabe. A serpente é, é, o, é o torcedor do Vasco? Não, é do, dos, dos casais que, que acabam se trocando. E o caralho. Ah, tá, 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 tá. Não, e eu Mas fui. Eu queria. A, aquela, que o cara é vascaíno doente, cara. Aquilo ali é muito. <laughs> pô, é. Bem, o, o, eu lembro que eu fui. Olha que loucura isso. A primeira vez que eu fui sair com a minha, a minha esposa. Quando eu era namorado, eu fui ver Nelson Rodrigues. E eu fui com a minha cunhada e o namorado dela na época que hoje são casados. Então, mal me conhecia, eu já levei pro Nelson Rodrigues, entendeu? Já para dar aquela. E eu falei, caralho, acho que eu peguei pesado. <risos> <risos> Sabe, é. não tava pesado. Minha prima é brava. Não, ia, é. porra, minha mulher tinha 19 anos, ela nem conhecia o Nelson Rodrigues. Ela ficou me olhando assim, eu falei. Curte. <laughs> Tô aí até hoje. Só curte. É. Mas, porra, é, cara, se você tiver oportunidade, é. busque uma, um espetáculo que tenha Nelson Rodrigues é, é do que, caralho, que do você caralho. vai ficar incomodado. É, é. Você é. sabe que eu evito peça, às vezes, de filme pra não ficar incomodado, cara? Você evita? Eu evito. Ah, eu quero. Eu, não deixo eu não evito. Por que para evitar? É. Não, porque o sentimento mexe eu com os sentimentos vejo de estranhos. Às vezes é importante mexer com os sentimentos estranhos. Porra, Skylab, eu não aguento, não. Eu não suporto. Às vezes eu não suporto. Entendi. Sabe? É igual o jogo de futebol que você não quer ver, que Entendi. você falou. Sabe esse sentimento Entendi. que você falou do futebol do começo do nosso... é. Mexe, eu, eu eu, tem filme que eu, eu não vejo para mim não. não... É, o filme mexe muito comigo é. e acaba, eu fico muitas horas depois ruminando aquilo é. e aquilo me causa. Entendi. Né? É. Ó, vou atender o pedido da galera. E... Aqui, ó, no chat. Atenção. Mas eu queria fazer um xixi, eu posso. Pode. Lógico. Não, atender o pedido não mas, mas vai lá mijar. Né? O Mictório. Eu fazer fudeu. seu xixi tranquilo. Aí eu já tô imaginando de... a tua história do Mictório, ó. Vai tranquilo. Eu já tô imaginando a história do Mictório, porra. Né, bola? <laughs> figurar. então amanhã mano. tem show do Rogério Skylab no Carioca Clube é. aqui em São Paulo pra vocês. 11 Paulo. horas da noite, ele falou. Porra, né? eu tô doido pra ir, cara. Mas 11 horas com meus show. amigos. Mas... <laughs> Porra. Imagina. Mas a galera tá pedindo aqui, ó. Ele é figuraça, Tá faltando. Mano. É porque eu tenho que atender a pedidos, né? A primeira vez a gente tem que aproveitar. Não, lógico aí. Tô mandando eu calar a boca pra caralho, Tão gente Estão pedindo a Deus. música? Estão pedindo carrocinha de cachorro quente, a história do 11 de setembro. Tá certo? Estão que... pedindo coisa pra caralho aqui. Tony Ramos no auge, não entendi. Hum. O Skylobby que... tá mijando. Carrocinha de cachorro quente e Eu o. Tem um do... Eu tenho. É completo. Eu tenho meu pau. Meu pau é meu... Figuraça. Estão pedindo figuraça. a história do 11 de setembro pra tá. ele. E carrocinha de cachorro quente. Isso, só falta o 11 de setembro. Tá todo mundo falando vai, vai. Vamos, do vamos, 11 de setembro. Vou perguntar pra ele. aí. Deixa eu ver se o pessoal tá mandando superchat aqui também. Pra já deixar no jeito. Superchats. Pô, bola, você tem que botar o Skylab nas tuas plataformas. E na playlist do Skylab. É eu tu nesse... botar, não tem. É necessário. Eu, sabe o que eu faço? Eu fico ouvindo com meus amigos. Tamo de boa tomando uma. Vamos ouvir o Skylab, por Agora eu tô ouvindo Falcão pra caralho, não sei porquê que é bom. Puta, eu tô ouvindo, eu já conhecia. Aí você para um tempo, agora eu voltei. Falcão é bom pra o outro caralho. Dia eu voltei, né? a Gabi chorava de rica. É. Eu gosto... Não, eu... é verdade, porque mulher feia só sirva pra peidar em festa. É maravilhoso. Cara. Eu gosto de Isaltina. Isaltina, olha o tamanho da lombriga. Isaltina, olha o tamanho da lombriga que, que o teu filho botou. Que lombriga! Olha o tamanho Isaltina. Ô, Falcão. É oh, Falcão. Um, Falcão é genial. Porra, ele, é, ele é mora em Fortaleza? É, acho mas que mano, eu não, acho. Nós damos uma passagem pro seu irmão. A gente vem, vem pô, aqui. Pô. é um gêmeo, É um cara. É um cara que tem uma inteligência é, acima da média, né? É isso é. é, é, Falcão, é, é. Né? Falcão maravilhoso. Falcão, o grande Falcão O cume. Então, o cume no pô, alto Falcão. daquele cume. Mas é eu tem uma roseira, é uma poesia, né? Que é um clássico é, também, é. né? Mas, ó, deixa eu ver aqui, ó. O pênalti de 94, estão pedindo. Ah, tá. E... Então deixa ele voltar do mijo dele. Ele vai contar o pênalti ou. É o pênalti de 94. De setembro. Né? Que eu acho que é meio a história parecida. Ah, tá. <laughs> mas vamos pedir o pênalti de 94. O que mais o pessoal tá pedindo aqui? E ó. o ca... Caim de Cachorro Quente. Ó, o Escalar foi mijar na rua? Deve ter ido. Cara, é uma coisa de carioca, tá? Mijar na rua? Opa! É feia, né? O carioca mija muito na rua. É que é um Não sei hoje cara. em dia mais, mas Porra. quando eu era moleque, o Rio de Janeiro fede a urina. Que Salvador também. Salvador também. Por que, que a gente gosta tanto de mijar na rua? O carioca gosta de mijar na rua. Ele vai dar uma mijadinha em qualquer lugar. É desprendido uhum. de mijar na rua, né? É. é não sei explicar isso, não. <laughs> você, tá, você não vai no banheiro. Você dá uma mijadinha ali. Ah, vamos aqui na árvorezinha, é. dá uma isso, mijadinha. é verdade. Ó, vou atender o pedido da galera. Pois não. Estão pedindo pra você contar a história do pênalti de 94. Isso eu vou falar uma coisa sobre, sobre o pênalti 94. Eu não sei aonde que você criou. Você trouxe essa história. É. Inventada? Não, não sei, sei. história é inventada. de tá 94, ó. não. O que aconteceu foi a, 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 as, as torres gêmeas. Ah, de 11 de setembro. Ah, de 11 de setembro. 11 de setembro. Agora, esse negócio de pênalti 94, que você andou falando também em outros eu lugares. Falando, falando. Eu não sei da onde você tirou isso. Veio um trecho. Sabe aquele trecho? Minha vida é um caos. Enquanto bati um pênalti na Copa de Número. Você falou isso em algum lugar e apareceu eu um trecho. Nunca falei isso, Carioca. Caralho, eu vou te achar. Eu acho que não eu salvei é, não aqui. Era né? ele eu então não é. era eu, Nunca, não era eu. Alguém deve ter falado que fui eu, mas não fui eu. Então eu é o 11 faz... de setembro. Eu eu gêmeos. Assim, porque todo mundo lembra bola. Onde você estava no 11 de setembro? Eu tava che... Eu vi chegando na rádio. Eu estava de férias, que eu trabalhava com você nessa eu época. Tava eu estava de férias no rádio. Rio. Um amigo me ligou, liga a televisão. Na hora que eu liguei, tempos depois bateu o segundo. E Foi até engraçado, engraçado, pô, mas assim. Eu lembro que eu passei no corredor e tem os boteques e as TV ligada. Aí eu olhei, um negocinho, aquela fumaça já tinha batido o primeiro. Primeiro, exatamente. Eu achei que era um vulcão, sabe aquela fumaça verde. Eu falei, cadê? Alguma cagada. Na hora que eu cheguei na rádio, os caras acham que não vai nem ter o pânico. Eu falei, por quê? Porque olha o que aconteceu aí, caralho. Aí veio o segundo e foi uma das poucas vezes que a gente não fez o pânico. Foi nesse dia dico... ah, que não fizeram não, não teve, porque ah, ficou informação. O tempo. A gente não fez o pânico. E na morte do Ayrton Senna. Uhum. Todo mundo sabe onde estava na morte do Ayrton Senna também. Também, também. São coisas marcantes. E 11 de setembro, o que, que você estava fazendo? Dizer, eu, eu, 11 de setembro, eu estava é, pagando um boquete. <laughs> porque, tava, porque é o seguinte: é, é, eu estava vendo a televisão é. alto, né? Porque para não atrapalhar a vizinhança, Perfeito. não é? nesse momento a gente tem que ligar sempre. Sim, o deu um volume alto, alto, é isso. alto, Perfeito. O um gemido. Sim, não, sim, tom. sim. E aí foi aí que apareceu a, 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 a musiquinha. Tão e ali eu fiquei impressionado tão com a quantidade. Quando eu vi aquilo ali, o carioca, eu pensei assim: quantos seriados, quantos Filmes americanos, eu não vi com esse tema, não é? Do, do da, da coisa bombardeada, explodida. Parece o fim do mundo, né? As pessoas Parece correndo, mundo, as pessoas né? correndo na rua, tudo mundo. Muitos é. filmes, cara. É quantos verdade. filmes? Sim. Né? porra. É, enfim, é, parecia mais um filme, né? Parecia mais um filme. E aí você parou, logicamente, parou, né? Porque toca parou essa no música meio do... parou no muito no para, né? Eu parei, sabe por quê? Não foi nem por causa, do... <laughs> por causa do... da... da imagem. É. Foi porque um pentelho. <laughs> o pentelho ficou engasgado na minha garganta. <laughs> e até hoje eu tenho essa sensação desse. Penteiro e engasgado na minha, na minha garganta até hoje, sabe? <laughs> Cheguei até a escrever um poema sobre é, isso. Como é que é o poema? Por isso que você parou. Ah, não vou saber de cabeça. Ah, é por isso que você parou. É, é, não é, pode. Entendi. É. Ah. Ai, velho. Estão <laughs> pedindo também carrocinha de cachorro, carrocinha quente. De cachorro quente. Carrocinha é. de cachorro quente é outra música absolutamente anárquica, né? É. Que eu falo assim: uma carrocinha de cachorro quente espia só o vendedor. Olha para um lado, olha para o outro, disfarça, não vem ninguém. Ah lá, ele está enfiando a mão dentro da calça aquela mão que segura o cachorro quente. Puta. Ah lá, ele tá coçando o cu com a mão. Moça ou oh moça, não compra cachorro quente, não! <laughs> é, porque é um sentimento mesmo. É. Você está relatando uma coisa que. Que nos incomoda às vezes. A pessoa manipulando alimento, você fala assim, porra. onde essa mão. Onde o cara passou essa mão há Verdade. cinco minutos? É. Todo mundo tem essa nóia às vezes. Bah, caralho, Não ei. sempre, mas ei. às vezes. É, é, você é, olha caralho. assim e fala assim, caralho. Onde assim, estava essa mãozinha? Você que o cara coçou é. o cu, mano, e tá, é. e tá botando a mão aqui é. nessa porra? É. Nessa... preparando o teu hambúrguer mas essa música como outras minhas é constituída por imagens completamente aleatórias mas que, é, que produz a anarquia né? nome, clarice altura, 1,80m esguia magérrima olhos de esfinge pés pequenininhos mas tem uma Aí, <laughs> a, a, a música ela é feita assim, é, colagem, colagens. Colagens. colagens, colagens. Eu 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 diria que ela tem uma perspectiva tropicalista nesse sentido de, de músicas feitas de colagem. Colagem, eu é, adoro colagem, eu é, gosto. É muito, o trabalho está muito ligado. Eu música. sei, por isso que é eu, é eu gosto, legal, porque eu legal, adoro hein. colar, eu adoro essas coisas. O, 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 aquele cara do Titãs era assim também. Arnaldo Antunes, Arnaldo, é Arnaldo Antunes, Antunes, ele também é dessa, dessa estileira, dessa vertente. É, mas o, Ar, a... o Arnaldo Antunes, ele peca pelo mesmo problema de boa parte da música popular brasileira. É. Ele, ele fala assim, mas existe um certo puritanismo, um intelectualismo que faz com que a imagem não fique tão crua como o meu trabalho. O meu trabalho, a imagem é crua mesmo. Entendeu? É, é rock total. É, é entendeu? Não passa por um intelectualismo. Ah, mas... Não, mas veja bem, Brasil, antes de eu, de eu te conhecer do é. Brasil, sei lá, é. o Arnaldo Antunes nos anos 80, onde tinha todo aquele, os, os titãs do iê iê iê, né, que a música era Sim. toda redondinha, meio Beatlesinha, é. tudo comportadinho, é. guitarrinha no lugar, porra, aparecer um Arnaldo Antunes e fazer a, a, u, u, o quê? O que não é, o que não pode ser que, remédios, porra, né? no meio de uma coisa extremamente pop, tocar em programa, e novela, tocar uma música como o quê, é. sabe assim? É uma música bem legal. Puxa, Por mais que ela seja é, na, mais puritana, mas dentro daquele cenário, ela foi, é. ela foi disruptiva, porra. É. Pô, tocar em uma novela, tocar o que não pode ser que não é o que não pode ser que não é. O que não pode ser que não é. é legal pra caralho. É, é, legal pra caralho. Tem uma perspectiva da do, do poesia concretista e Isso tal. Isso, eu gosto. Mas, mas é. A imagem crua não... Não, não, não. A tua história A é outra. É muito... Mas é admirável um é, cara dentro é. daquele círculo é. fazer aquela... Não é o que não pode <laughs> ser que, não é, é. que, não, pode ser que. É. não é o que não pode ser que não é. Né? Não é o que não pode ser é. Que, é. que não é o que não pode ser que não é. O que não pode ser que não é o que não... Pô, eu acho legal pra caralho. É. Eu acho... O pulso, né? O Pulso Nossa, é uma música maravilhosa. Pulso. O pulso ainda pulsa. e tocou em, rádio, tocou pra em rádio pra caralho. Mas vai tocar sempre em rádio, porque é. essa música não tem problema. Não, não. É. Eu sei que não tem problema. <laughs> essa música tá... E ela, ela, de uma certa forma, ela faz parte do sistema mesmo, entendeu? Ela faz parte do sistema. Sim, mas Senão, é um drible, não é. é? É um drible dentro daquele é, sistema, é, é isso que eu acho legal. Mas é um drible bonitinho, entendeu? Quer dizer, ela não vai chocar muito, ele não vai ficar de fora, entendeu? não vai ficar de fora. E o Arnaldo Antunes faz parte do sistema, entendeu, cara? É intelectual, faz parte do sistema. Uma música agora, uma música como essa, o elefante pergunta para a vaquinha, tomou nuco? A colombina pergunta para o piro, tomou nuco? A enfermeira pergunta para o defunto, tomou nuco? Todo mundo começa a perguntar, todo mundo gritando, ah, isso é. é foda, saca? É. isso daí não vai estar tá em rádio, ah, isso não vai estar, tá, entendeu, cara? Isso não faz <laughs> parte do sistema, entendeu? Eu concordo, eu concordo. Vamos para o super chat boletar, Vambora, irmão. Vamos aqui o pessoal Aí do Superchat. Tá hoje. Agora eu já resolvi boa. o problema. Boa, <laughs> até que enfim. E o fazendo pergunta é, feia. Eu vi que foi Superchat é É, tico, porque eu né? esqueci de avisar. Eu liguei e Eu liguei entendi. não avisei. Bertold, liga lê você hoje, Bola Antônio. Tudo, lê você hoje. Salve, carioca e bola. Bola, xinga meu irmão Gustavo, que não sai do emprego dele, que a empresa traz a salário direto e mesmo assim ele não sai. Já passei por isso. Sou Sim. muito fã do Skylab, um grande artista brasileiro que merece. Mais reconhecimento, abraço a todos, o Ô... Gustavão. Vai. Skylab, vai. Gustavão, sai desta bosta de firma que não te paga esta merda. Deixa de ser burro. Se você não tá recebendo, vaze, irmão. Empresa de merda do caralho. Seu filho da puta. Seu vai. bosta, seu vai. trouxa do caralho. Tá bom, filha da puta? Aí, ó, oh, Então sai de lá. Isso não vai pra TV. David <laughs> Bettedini. <laughs> Bola e Carioca, amo vocês. Falando aqui de Atlanta, nos Estados Unidos. Opa, Atlanta! Rogério, na música Motosserra e Naquela Noite, são uma confissão sua de um assassinato que você fez? Ah, minhas músicas são cheias de assassinatos. São cheias de assassinatos, nossa. Motosserra, por exemplo, sou eu que vou despedaçando o corpo de uma mulher. Vai esquartejando. Vou esquartejando. E, e eu vou enterrando. Só que hum. brota naquele rosas e jasmines então ao mesmo tempo que é um, uma uma estética de despedaçamento tem um certo lirismo também entendeu brota como uma flor é. <laughs> aqui o Alan Moraes saudações carica boa saudações irmão uma das coisas mais engraçadas que vi na vida foi vocês dois mais o sarro no flow e o Carica imitando o Skylab e contando a história do câncer no cu na Jovem Pan. <laughs> Relembrei isso com o Sky e imita ele, por favor. Relembre isso eu, com o Sky, e imita ele. Ele Porra. já relembrou aqui, mas pode que quiser novo. Eu quero. Eu vou fazer você. Eu vou comprar uma peruca igual o seu cabelo, vou fazer a barba, vou arrumar teu óculos, vou fazer bem elaborado. É muita personagem. Eu gosto de, de coisas elaboradas. Tá bom, tá bom. Não adianta eu fazer as canções de Sky lá. Agora, travestido. De Skylab, eu acho que vai ficar interessante. Você sabe que eu tentei colocar esse ano você na abertura da televisão. Eu vou conseguir fazer uma abertura uhum. e onde eu vou encaixar a sua figura. Caramba. Deixa comigo. Caramba. Eu acho você muito legal, assim, a, a tua estética. Então amanhã. Tem mais um. Tem mais um? Tem então mais vai. Um. Gonçalo Faria. Eu e o Marcos wi... Wisniewski estamos à procura de um ex-colega da universidade. Chama-se Felipe Veras, de Fortaleza, e vive em Portugal. Se estiver a ouvir, que nos contate. Então, eles estão atrás, o Gonçalo e o Marcos estão atrás do Felipe. Se o Felipe estiver ouvindo, procura os meninos aí, Felipe. Oh, Então, vamos no, no jeito Skylab de mandar mensagens. Hum. Faz uma atenção, Marcos... Não. Não, Felipe Marcos, Veras e o Marcos estão procurando o Felipe Felipe Veras, onde está você? eu e o Marcos Venis que estamos à sua procura você consegue? Ir? atenção, Felipe Veras, onde está você? está em Portugal atenção, Felipe Veras onde está você? seu bosta Marcos está querendo falar contigo <laughs> está te procurando, ex-colega da universidade tá bom? um abraço aí para é vocês aí, valeu. então amanhã se você tá em São Paulo, um belíssimo programa. Show do Rogério Skylab Sky no, Ro, no, no Carioca Club. Que legal, velho. Onde fica o Pinheiros ali? Pinheiros, Pinheiros. Às 11 horas, Pinheiros. mais ou menos. 11 horas. 11 horas. Tô subindo... Porque tem uma banda que, a, que, a, que ah, abre o é. um show e tal. A legal. casa abre 9 horas. Ah, mas perfeito, eu, eu tô perfeito. no palco 11. Perfeito. Carioca Club amanhã é show do Puta, eu tô Rogério muito afim de ir. É que eu tenho umas pendengas... Eu tô passando umas pendenga aí, aí eu tô negociando. É. Peraí. Deixa eu achar eu vou falar da Insider. Aqui, ó. Cadê o presente pro Skylab? Que lógico, tá na mão. Para você, Rodrigo. é um presente. Ó, presente da Insider, é uma camisa tech t-shirt, super é, você confortável. Antes o do, aquela malha assim, que ah, não amassa. Isso. isso. conhece, É maravilhoso. Ele é, vai em podcast pra caralho. Conhece, é, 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 não, é, não é besta não, Já <laughs> ganhou várias. E companhia. A turma é. conhece o que é bom. O SkyLab já ganhou. Conhece o que é bom. Já tem uma coleção de Insider já é, o vai SkyLab. a turma aí, ó, Natal é. chegando. Quem fizer o pedido até o dia 18, e usar o Tica 12 para ter desconto até o dia 18, entrega garantida até o Natal. Se não entregar, você recebe seu dinheiro de volta. Oh, tá bom? Então Conversa corre lá, link na descrição, Tica, tica aproveita, 12. Aproveita. Eu mandar um PF: Tica 12, tica vai 12. lá, link na descrição e você consegue aproveita aí. Aproveita para dar um puta presente legal, bacana, moderno, futurístico para quem você ama, para quem você gosta. Pessoa merece uma Insider. Dá esse presente, você vai se dar super bem. Hum, Corre lá. O 12. Tech Shirt Kids. Vai até o dia 18, rapaziada. É. A, a Starter Pack. Exatamente. É dá, um, dá um kit legal, é isso aí. É. Boa, carica, boa. Ó, e vamos falar também da AproSoja Mato Grosso. E nós vamos falar do estradeiro, tá? É um projeto muito bacana da AproSoja, que ela fica o quê, Boleta? Ela, ela passa por todas as estradas, estrada de ferro, rodovia, hidrovia para ver como é que tá para você ter um escoamento legal. Exatamente. De milho e soja. Ela fica analisando e buscando onde tem os melhores caminhos. Oh, aqui tá ruim, aqui tá legal, ali não tá bom, aqui Exatamente, tá bom. Exatamente, para otimizar aí o trabalho. É um trabalho do, sensacional. O escoamento da produção sensacional. de grãos do Mato Grosso, então, é projeto estradeiro mais um projeto da Prosoja. Oh, que então legal. você pode ficar ligado aí, você que está... Amigo do trecho, nós temos vários amigos do temos trecho. Temos vários, vários. Vários amigos, os caras estão do... na estrada. Porque podcast é uma delícia, a o cara tá no brutos. caminhão, né, velho? O cara tá ali vai no caminhão. escutando de boa, é. Bota no Spotify e deixa o pau atorar, né? Tá escutando de boa. Então, um abraço para todos os irmãos dos caminhoneiros. Dos rapaziada, irmãos caminhoneiros, vocês é estão aí, aí pelas estradas desse país. Não. Tá preocupado com a estrada? Siga a Arroba Pro soja MT. Você vai ficar sempre bem informado. Projeto tá legal. Estradeiro. Boa. Tá Poxa, certo? É isso aí. Rogério, obrigado, irmão. Cara, satisfação imensa de te encontrar. Poxa, obrigado por ter ideia. vindo aqui, adoro o seu trabalho. Eu acho você um cara. Muito obrigado, velho. O que eu gosto de você é que você é uma peça única, genuína. Eu... Né? Você não é. Fizeram a forma e jogaram fora. Não é, não tem nada próximo. Não, não tem, então, não tem. você é, é, é uma figuraça e amanhã eu vou pegar meus dois amigos, o Luizão. O Luizão. E o Ticaragate. E o Fabião, pra gente ir lá no teu show, que somos seus fãs. Boa, que maravilha. A gente senta pra tomar um vinho e liga a Rogério Skylab. Olha aí. Que maravilha, que maravilha. Já, já, que show, já tava demorando eu vir aqui, tava, né, cara? Tá demorando. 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 Ah, é. Tá certo. Mas nunca é tarde. Boa. Bom, semana que vem estamos de volta, boletar Obrigado. Mas semana que vem semana. vai estar tá sensacional. É a semana antes das férias, né, Bola? Ao vivo. Ao mas vivaço. Os programas de. de... De Sim, janeiro, estão maravilhosos, estão maravilhosos estão também. Ótimos. Tem muita coisa boa. boa. Tudo novidade, tudo zerado, tudo coisa nova, tá? E manda um abraço pro pessoal da Charlie Zero que tá aí. Um boa, abraço valeu. a todo mundo aí. Manda um abraço lá pra rapaziada, pessoal da Cirrus, todo mundo lá. Boa, tá certo? Boa. Pra aprender a pilotar. Chique, isso é bom, importante. Você tem medo de avião, Skylab? Não. não. Não tem medo de avião? voar, voar. Adoro, É bom aí voar. Tá pronto né? aí, ó. Então tá certo. Beijo pra todo mundo. obrigado, semana que vem. Final de semana. Valeu!